Da harmonia Totalmente de improviso esse negócio e com, e com o mestre Dos sete cordas aqui, né mano O cara chegou da rua, peraí, cadê seu violão Toca isso aqui Mas assim, não é legal, bicho? É legal <laughs> Legal que eu gostaria de ter estudado imagina, cara, imagina, você toca tudo, mano Pelo amor de Deus, privilégio, gente Privilégio estar aqui com privilégio. você, mano privilégio Total, mano, que obrigado a, pelo a, convite a, a, As nossas mãos estão frias ainda Mas é isso aí Agora vamos pro papo. Ficou legal, né? Até a última, que eu também dei uma engasgada, né? Nossa, Cara, mas não sei. Cara, mas não, melhor isso aí, deixa eu... Lembra do que você comentou comigo? Faz parte do acerto, né, então? Aí vai você vai me explicar isso aí. <laughs> faz parte, mano. Faz vamos, parte. Tem café faz aqui? Tem café Tem. aqui, mano? Esse café aqui é de hoje? Tem. É, minha esposa fez antes de sair de casa. Ah, é? Se não tem aquele que tem o cara com a boca cheia, o cara com a boca cheia de farofa, café, outra... não. Pode ser, então, o café é fio, frio, café frio, frio fraco, faz... frio fraco, fedido, cheio de formiga no fundo, fazendo far. Tem um pouquinho de açúcar só, que é problema, tá ótimo. Um pouco... Olá, muito boa tarde. Seja muito bem-vindo ao nosso Marcos Kaiser Cast. Eu sou André Fagundes e como a gente sempre faz aqui antes de passar a bola pro meu amigo Marcos Kaiser, eu vou apresentar o nosso convidado de hoje. <laughs> João Alexandre, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Seja muito bem-vindo ao nosso podcast. Já estou sendo bem-vindo aqui. Uma, uma xícara de água, um, uma xícara de café. Meu amigo. Antes de violão, tá aqui água, café, já estamos tá, já conversando, já estamos numa já roda. Já recebeu. Já, já aqui. Recebeu já já incorporou, já incorporou. A gente demorou até para começar, né? Porque ficou conversando. Aqui, a gente começou a ver aqui algumas intimidades e conheço ele faz algum tempo. O Caio nem se fala, né? Eu sempre acompanho os podcasts aqui. Eu estou extremamente honrado e privilegiado de estar aqui com vocês. O André sabe há quanto tempo que eu queria marcar com. Pois é. Não, eu sei, a gente se um falou tempo. faz mais de um ano, eu é. acho, que, né? desde que ah. você começou, eu acho lá atrás, né? Demorou aí. Bom, o João Alexandre, ele é um ah, o tipo de artista que só se eu nascer de novo eu vou conseguir ser. Tá bom, tá. Bom. Porque é, não queira, não queira nascer de novo, você vai tá estar perdido. É, porque para mim ele é um, um, uma espécie rara. Eu falo isso para alguns amigos, para alguns alunos, tal, que é o cara que toca bem e canta muito bem, porque é o, é o cara completo, né? Não é, não é tão comum a gente ver grandes cantores, grandes instrumentistas. Eu acho que o João é um dos caras que consegue fazer muito bem as coisas. Ele navega e acho que transcende aí entre os estilos, né? Ele, claro que tem um pé mais, mais firme aí no, no gospel, na música cristã, é. né? Depois ele vai falar um pouquinho disso. Uh, e, e às vezes esse, pra, digamos, para os músicos de outros estilos, às vezes é um, é um universo um pouquinho separado, assim e tal. Mas é, não tem um cara que eu falo do João que fala, fantástico cara da harmonia que todo mundo te respeita e eu sou pois mais um deles é. Pô, o que que eu posso falar bicho é só gratidão Marcos eu não... realmente eu não me acho a minha autocrítica sendo sem, sem não, não sendo nada assim de né, querer ser um falso humilde não é. eu não me considero nem violinista e nem cantor eu sou um tocador de violão e um cantador tá é que me viro bem com as duas coisas mas eu agradeço o seu, o seu, o seu, essa coisa superlativa que você tá falando não. e agradeço as pessoas que também falaram isso de mim para você. Não, e, então <laughs> se vo... não isso aí é, é como é que fala é auto evidente. <laughs> Então, quem não conhece o João, tô vai atrás dele. Estou correndo atrás dele. Correndo atrás, e mano, vou deixar mano. aqui os links do João, de redes sociais aqui. Sim, ah, isso é o link do curso do João, Sim. que hum. é, já deu uma olhada lá. Não vi dentro do curso, mas vi Sim. o site. Estou completando seis anos esse ano. Ah, graça de Deus. Já é passaram um... por lá mais de. 4 mil alunos, é muita é, gente. É um curso de, de harmonia, né? Principalmente? É, a, gente, a gente ensina harmonia na prática, né? São três maneiras de tocar uma canção: simples, intermediário e avançada, eu vou explicando as passagens todas. E fora o material de apoio que é muito bom. E a gente está aí na batalha, não é então, fácil. O curso na então, internet não é fácil. Né? Ah, não, quem, quem quiser, então. Você é... sabe o que eu tô falando, né, ah, Pedro? Cê, cê, tá... não, eu, <laughs> eu também tenho aí meu curso, todo mundo já sabe, né? Então. Que é ah... fantástico também. Pelo quem amor de quem Deus. se interessar aí pelo, pelas nossas didáticas. Vai atrás, mas hoje o foco aqui é esse não, mestre da lá, harmonia vamos lá, vamos aí. É, então, eu queria que você contasse um pouco é. como é que. É, como é que foi o seu. Rapidamente, não precisa fazer sua biografia inteira, claro, porque a gente tem um é. monte de perguntas, claro, assim. Claro. Mas é, o, o, seu, o seu aprendizado é. musical, como é que foi. Praticamente, cara, eu, eu só não nasci dentro da igreja, porque eu acho que no dia não tinha culto, né, mano? Porque a minha mãe já frequentava a igreja evangélica, é. assim, eu fui batizado na igreja presbiteriana, primeiro, quando era criança, depois na igreja evangélico Evangelho Quadrangular, que é uma denominação uhum. da, é, pentecostal histórica. E depois disso eu cresci lá dentro. Então praticamente meu primeiro instrumento não foi nem violão. Meu primeiro instrumento foi o quê? Trompete, cara. Eu tinha nove anos, tocava numa fanfarra. Antigamente umas fanfarras uhum. que entravam no campo de futebol, os times entravam e entrava, entrava com aquela fanfarra tocando. Na época, eu nasci em 64, né? Foi aquela uhum. época lá da, dos militares e tal. Uhum. Então o primeiro trompete, o primeiro instrumento meu foi o trompete, a corneta primeiro, não tinha nem pista, era corneta só, não tinha nem, era só... depois o trompete, aí eu passei para bateria, que eu tocava na igreja, né o um dia o baterista faltou, bota o moleque para tocar e fui, aí com 12 anos meu pai me deu um violão, um violão e um método. Do Paulinho Nogueira, que vocês devem conhecer, é ah, um Cor de Abóbora. Quem me segue conhece o Paulinho <laughs> então, Nogueira. Então tá bom, Paulinho Nogueira foi um dos meus grandes, assim, é, mestres do, do que eu ouvia. Né? Naquela época era Paulinho Baden, era Toquinho, Toquinho tinha um trabalho instrumental interessante de violão, é, tinha Rosinha de Valença, tinha é, quem mais? Aos grandes violonistas brasileiros, né, cara, que a gente vai falar, vou te falar três aqui, era Miro então sei lá. E eu comecei, eu cresci ouvindo isso, né? Muita, teve muita influência do Toquinho, do Paulinho, é, Paulinho Nogueira. Eu tinha um amigo que teve aula com ele, eu morria de inveja, né? E depois descobri que o meu dentista, cara, era o sobrinho do Paulinho Nogueira. Vê se tem cabimento. não é que é absurdo, o mundo é muito pequeno. Mas assim, aí com eu ganhei esse método. E o método, para quem conhece o método, acho que o caso pode falar é. até ele não ele não te dá assim caminhos teóricos ele vai te falando ele mostra um, um acorde isso aqui é o um acorde maior todos os acordes mano dó maior ré maior é. mi maior ele é usado como tônica como a nota principal da música aí vai a mão sétima e assim vai aí eu, eu comecei a, na época eu via muito via muito programa de calor rádio e eu comecei a identificar uma sonoridade Falei, pô, esse acorde tá naquela música lá do Peninha né esse acorde tá naquela música do Roberto Carlos assim. aí eu comecei a eu ouvia eu lembro que ele ensinava um acorde tinha uma passagem no final porque no final depois de dar todos esses acordes, ele dava algumas progressões e daí eu falei, pô, isso aqui é aí eu falei, cara, isso aqui tá lá aí eu comecei a, a, a associar a, a sonoridade das melodias e, da, e dos acordes com as coisas que eu ouvia e assim que foi meu meu aprendizado, foi esse método né? e talvez, eu não sei se você pegou, talvez você tenha pego essa época, né, porque hum. eu fico pensando que a gente olha agora né? esse método Sim. Paulinho Nogueira aí é, talvez ele teve um impacto muito positivo embora a gente é, não, eu tenho a mesma muita opinião muita gente viu porque naquela época tinha aquela coisa de primeira segunda e terceira preparação posição. mas no final das contas no método ele fala isso né no final das contas se você for analisar a música a primeira primeira segunda preparação e terceira né que é uma dois cinco um e a terceira seria o a terceira é o fá já conhecia é o quarto grau Sim. mas a preparação seria a sétima o dois é. entendeu que é Quer o dizer, dominante é ele não... só que ele não entrava em teoria assim ele, ele... A, a paixão pelo instrumento veio do Paulinho Nogueira, porque não sei é. se você sabe, ele usava a misinha de aço, né? Eu já ouvi essa história. Ele usava a misinha de aço, a, a misinha, é. a primeira corda, que é a misinha. Mas, mas ele usava uma corda de aço. Então os solos ficavam interessantíssimos, porque era uma outra sonoridade. No meio de, seis, de cinco cordas e naia não tinha uma de aço. Então aquilo, cara, eu ouvi muita coisa, muita coisa dele, muita coisa do Baden, naquela né? época, era a época que estava toquinho, tocando muita coisa com Vinícius, era assim, essa coisa do samba. Só que assim, a minha raiz é sertaneja, né? O meu avô, por parte hum. de mãe, era violeiro de catira. Fazia moda de viola. Olha que absurdo, né? Você pensar nisso. Eu não conhecia meu avô. Quando eu nasci, eu já tinha morrido. Mas essa coisa da veia musical veio do meu avô. Então eu gostava muito de música caipira, até hoje gosto. Não do sertanejo que está aí. Sim. Desculpa, nada contra o sertanejo, hein, gente? Mas naquela época, época a música caipira era viola mesmo. Era dois caras tocando, cantando. Tinha um carreiro e Pardinho, Pedro Sim. Bento, Zé da Estrada, Liu e Léo, Tunique e Tinu. Enfim. Essa raiz foi misturada, aí depois eu fui crescendo, aí apareceu um grupo chamado Boca Livre, que para mim era um diferencial da harmonia, de voz, de. Olha, os caras a brasileiraram essa coisa da harmonia, MPB4, era tudo junto, né? Quarteto em si, quarteto eu adorava si. o quarteto em si. Então, minha formação é um misto disso tudo, cara. E eu sempre fui muito fã da melodia, gozado, eu sempre me liguei na melodia. E o que roda em volta da melodia é o que você é com o meu violão, se você prestar atenção. A, a, toda vez que eu tô tocando, eu tô, me ligado, tô ligado no que a melodia tá. Se ela tá na terça, se ela tá na quinta, se ela tá na sétima. E isso define, inclusive, na hora que eu vou cantar, porque eu tenho essa sétima corda aqui, né? Uhum. Além das seis ali, tem mais uma aqui. Então, quando eu vou cantar, eu às vezes a, a única nota que não tem no violão é que eu tô cantando. E você foi fazer uhum. aula de canto? Uhum. Né? Não, nunca fiz nada, não, nem de violão. Foi tudo sozinho. Porque hein? é impressionante uma, uma coisa uhum. que você tem. Eu tenho dificuldade, porque às vezes uhum. quando eu vou cantar, tal, ó, uhum. às vezes eu me meto a fazer uma coisa ou outra. É a memória. Da melodia e você não se perder no meio de uma harmonia trabalhada. É, eu acho que eu tô cheio, tô ficando velho, de vez em quando eu tô me perdendo. Sabe quando o cara. Per, quando, muito agora, O já cara tô. tá fazendo um acorde cabeludo e você vê que o cara cantou uma nota que. Não tem que ali, não tá ali. É, completa, né? E que, completa. e que era essencial pra completar. Ó, algumas pessoas dizem o seguinte pra mim, Marcos, é, pelo menos acho que dois pianistas já falaram isso pra mim. Você toca violão como alguém toca piano. Porque uh, uh, o violão para um pianista é maravilhoso. Porque como você, tem que, como você tem que selecionar as notas que você vai fazer, uhum. no piano tá tudo ali, né, mano? Você tá aqui, plá, você quer estar tá tudo na mão. No violão, não. Você tem que omitir algumas para suar outras. Então tem acorde que é só no piano, você não vai conseguir fazer. Em compensação, a economia que a gente tem aqui, quando o cara passa pro piano, ele fica muito mais preciso. Porque ele, ele toca só as que precisam. Né? Eu lembro de um baixista aqui, uhum. o Gabriel Balist, que era aqui da da Jazz Sinfone, acho que faleceu faz dois anos, o Gabriel falava, ele era baixista, e falava uma frase que é o seguinte, para que muitas notas se poucas resolvem, né? Então no violão tem essa coisa de, a, a, é, você tem que dar o sentido do que você tá cantando, o que que é, se o acorde é maior, se ele é menor, se ele é com sétima, se ele é sétima maior, se ele é tônica, quer dizer, aqui a coisa mais, é, você tem que escolher melhor. O fato de escolher melhor te dá outras perspectivas. Mas eu me ligo muito na melodia, eu sofro com isso, porque eu tô cantando... Eu sei que eu tô cantando uma nota ré naquele lugar. Eu sei que eu tô cantando que aqui é a terça. Eu sei que eu vou cantar aquela nota vai ser a nona menor. Eu sei que uhum. então, aquilo tá tudo na cabeça. E o vocabulário, acho que 40 anos de estrada, o vocabulário, a, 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 o vocabulário sonoro tá na cabeça. Eu sei uhum. como é que vai suar, assim, antes de eu tocar. Então, essa coisa, você sabe que violão é assim, você tem que antecipar um pouco. Peraí, daqui eu vou pra... eu tomo qualquer instrumento Sim. harmônico. Mas aqui ainda mais, cara. Então, eu tô cada vez me, me. Cada vez eu fico mais surpreendido, surpreso, quando eu descubro um acorde novo, né? Essa coisa de misturar corda solta com corda presa. Isso é, isso é o segredo do violão. A gente não tem pedal de sustento. Exatamente. <laughs> a gente não é, tem. Não, pedal porque de é, Porque o violão, isso aí dá um brilho, um timbre total. que faz toda a diferença. Total, total. É. E aí você pode, com essa corda, se faltar o que faltar de nota, você tem a voz ainda para você. Uhum. Então, o que eu falo? É, o que eu tenho resumido é o seguinte: eu tento fazer do violão. É, mais do que um instrumento de acompanhamento, eu tento, que, eu, eu, procuro, eu tento fazer com que ele faça dueto junto comigo. É diferente de você só acompanhar. Porque acompanhamento é uma coisa, agora fazer dueto, fazer o violão cercar você, isso traz um. Isso, inclusive, engana bem. Dá a impressão que eu sou cantor mesmo, entendeu? Porque O violão me cercando, fala, pô, bicho, olha aqui. Porque, cara, é o que dá é. e, pô, e como a gente tem violão, eu faço muito violão em voz, né? Muito violão em voz. Eu acabei me defendendo com os graves, com, né, com, a, com essa coisa de usar os bordões, de inversões. Né? Às vezes eu estou fazendo a mesma coisa. E, eu gozar quando você muda uma nota, dá a que você mudou o acorde. Você não mudou o acorde, só mudou um intervalo é. dentro do acorde. O cara fala, você quantas notas por minuto? Não, eu só estou trocando uma notinha. Exato. Que muda o nome do acorde totalmente, uhum. mas é o mesmo, só troquei uma nota. As pessoas esquecem isso. Você não precisa de usar todas as cordas do violão para dar um sentimento que você quer. Exato. Entendeu? Mas é saber saber dosar isso. Outra coisa, né? aquela coisa de fazer tensão e relaxamento. Eu acho que é muito importante. Pelo menos na minha vida, eu comecei a descobrir que muito da música é isso. Se você souber tensionar e relaxar na hora certa, você vai ter uma música grandiosa que o cara que tensiona demais fica muito chato, o relaxado demais é muito sim. chato. Então, esse meio termo, e não é um que seja errado, não, você pode tensionar o tempo todo se você quiser. Você houve um guitarrista que nem o Alan Holdsworth, você fala, bicho, o cara só aquelas acordes que você fala, não mas fazia parte do contexto dele. É, porque é no, mas, no final das contas, sim. pelo menos a música ocidental, né? Sim, ela é. é... Ela é isso em maior ou menor, menor grau, dependendo do, do, da cultura, mas é isso. A gente é preso nas diatônicas, né, mano? Vou fazer o que? A né? música pode ser, sei lá, o dois cinco, né? Que é, é. Mas você pode meter um monte de pequenas coisinhas para fazer dois 5-1s internos ali. É isso que o meu curso se propõe a fazer. Ah, aí. Porque, por exemplo, eu tô com dois cinco simples. Bom, agora vamos usar a sétima, depois vamos usar a sétima e nona, vamos usar a sétima e nona, décima hum. terceira, décima primeira. Entendeu? Então, isso dá. É a mesma, são sempre os menos dois cinco. Agora, saber quando, em que estilo, usar, né? Você vai tocar uma bossa nova com um acorde maior puro, vai ficar feio. Você vai tocar um counter com sétima maior e nona, vai ficar feio. Sim, não tem nada a ver. Então você tem que saber o estilo da música, como é que você vai usar, como é que o instrumento se encaixa. Por exemplo, quando eu tô com a banda, eu não uso a corda lá nem a corda minha. Tem um baixista e tem um pianista. Eu só uso a corda ré para baixo. Quando eles estão comigo. aquela coisa bem de guitarrista. Né? E eu o eu, é. eu, meu filho é pianista, a gente faz um, um bem bolado. Por exemplo, a região que você vai, eu não vou, e a gente, aí aquilo fica grande, né? Fica legal, entendeu? Mas essa coisa de saber encaixar seu instrumento, acho que quando você aprende no final da vida aqui, o importante é tocar para a música e não para você, aí tudo melhora. Hum. O que interessa é a música, não é você. O seu instrumento tiver. De... Eu lembro de um percussionista, amigo meu, que ele falava que ele punha terno e gravata, ele ia a orquestra, e naquela ópera toda tinha duas batidas de. Tum, tum, Mais nada. Ele punha terno e gravata para fazer aquelas duas, aquelas duas. E aquilo ali fazia parte do contexto. Era aquilo ali que eu Claro. Ele tinha que tocar, Inclusive, né? tem um conto sobre isso, é que eu não conheço o conto, mas eu sei que ele foi baseado. É... Tem um filme, aquele do, do Hitchcock. Qual? Ah, é que tem, vai rolar um assassinato Sim. Numa, bem no, no momento de uma orquestra sinfônica ah, e os caras querem bem na hora entendo. que o cara do prato vai fazer é, assim... É o que ele mata, né? eu lembro, cara. A gente qual que era, é cirúrgico, né, cara? Ah, eu não lembro. A gente não lembro. qual que era cirúrgico? Mas porque a, a, a sacada hum. era porque. É, o, o cara do prato vinha só para fazer é, isso parênteses né a trilha de psicose foi usada na refilmagem né a mesma trilha de lá ah, da a mesma, mesma trilha. trilha como hum, é que hum, o cara hum, vai criar hum, outra trilha hum. é? ah, não vai, tem como mano não vai, não vai Aquilo é um não é absurdo então você é. pega assim eu acho que a é única que eu falo a música ganha a, a música ganha a sua dimensão quando o cara entende a cena no sentido eu tô falando cena de cinema uhum. mas a cena do que ele tá tocando eu vi o John Williams falando sobre o tubarão Hum. O John que ele, ele falou que começou com duas tecas, então, don, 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 hum. don, aqui no piano. Só isso. E a hum. trilha, quantas vezes que fazia o o tubarão tava chegando. A tava gerava aquele associa. medo. Então a música tem que gerar alguma coisa, ela tem que instigar alguma coisa. Eu acho que as pessoas usam muito a música. Tem, tem gente que, que tem gente que faz música, essa é a minha opinião, tá? É. E tem gente que se aproveita da música. Eu fico louco quando eu vejo alguém se aproveitando da música. Música não é algo que você tem que se aproveitar. Nenhuma forma de arte foi feita para se aproveitar dela. A gente. Legal se a gente puder viver dignamente do que faz. Mas pra gente é mais importante o sentimento que a gente vai gerar no coração dos outros do que uma nota de dinheiro, mano. Né? Então, Exato. sabe? Não sei se eu estou sendo radical demais, mas não. eu não consigo entender a certas pessoas. Não, isso aí é o que muita gente. Aí, provavelmente o que você está falando é que muita gente que está assistindo sente, sente é. mas você verbalizou. É, eu tô tentando você... falar o que eu acho. Não precisa, a sua opinião pode ser diferente da minha. Ah, não, claro, gosto não se discute, mas música sim. Sim, tem. Gosto. Música se discute. Um ponto. Desculpa. É, bom. é que nem você fala assim, chega um mecânico e fala assim: não. ah, não, o carro é tudo igual, mano. O carro tem quatro pneus. Você troca a marcha, você vai daqui a São Paulo. Falei, tá bom, então vamos, então vamos, vamos fazer uma, um percurso numa variante 75, como eu tinha, e vamos fazer o mesmo percurso com áudio, sei lá, um carro. Aí você vai ver a diferença que vai para carro é tudo igual. Conceitualmente é a mesma coisa, mas com diferenças Sim, essenciais. o objetivo é o mesmo, uhum. mas a maneira como você. Assim, então, música se discute, sim. Música tem que ter é, qualidade. Quando né? eu falo de qualidade musical, cada... esse é um assunto que óbvio que não Nossa, tem fim, mas, mas tem um. Só um detalhe que pelo menos eu me apego um pouco, que é. A autenticidade do artista. Aí você fala, mas o que é autenticidade? Será que é quando o cara passa que ele está assim? Sendo... Não sei. Tem, tem música tem música para todo contexto: música para festa, para tocar na igreja, para churrasco, sim. tem o choro, tem um monte de coisa. Mas. Qual que é a marca que o cara deixou não naquilo que ele está fazendo? É. Não, e, e se ele está fazendo aquilo com uma verdade dentro de, dele? Sim, é verdade. É verdade, é verdade. Não, quando a pessoa. Se, quando você vê que tudo é fabricado, que isso vai ocorrer mais na música pop, obviamente. Inmatado, né? né? É. Aí eu não consigo consumir. É. Porque se o artista não está sendo verdadeiro ali, aquela mensagem não está fazendo sentido para mim. Mesmo. É, eu que... acho que toda música tem o seu, o seu, o seu valor. Por pior que ela seja, ah, ela hum. vai ter o seu valor. Eu acho que assim, é que nem uma cesta de maçãs, mano. Você tem uma maçã podre. Uma. Você joga as outras quatro, que são cinco, lá. Ou as outras estão boas. Você não vai jogar a sexta fora porque tem uma maçã podre. Você pega e aproveita as outras maçãs. Imagina, você não vai jogar fora. Música é assim, às vezes a melodia não é legal, às vezes a harmonia não é legal, uhum. mas o cara tem uma letra boa. Às vezes a letra não é legal, mas a melodia uhum. é boa. Eu ouvi uma declaração uhum. é, recentemente do Frank Gambale, guitarrista que tocou uhum. com Tico muitos anos, né? Uhum. Ele dividiu a música em quatro, em quatro é, nichos. E eu achei interessante que foi afunilando, né? O primeiro nicho é a música que todo mundo ouve. Então, essa música que todo mundo ouve, ela não tem um compromisso só com qualidade. Também tem. Não vou falar que toda música feita uh, comercialmente é ruim, de jeito nenhum. Né? Assim como tem um sertanejo bem feito, tem um sertanejo mal feito. Assim como tem um samba bem feito, tem um samba mal feito. Mas a música que todo mundo ouve, existe um apelo comercial. Então, esse apelo comercial já visa o ouvido das massas. Uhum. Eu fico preocupado com o ouvido das massas, tá? Nós estamos num país em que nada está tão ruim que não fique ah. muito pior, né? mas tudo bem. Então, a primeira música que ele falou que existe é essa, a música da grande massa. Então, o músico também se encaixa nesse contexto. Às vezes, um baita guitarrista é chamado para gravar um CD de um cara que não tem nada a ver, mas tá lá, ele está tocando, ganhando o beleza. O segundo tipo de música que ele define é a música de um determinado estilo musical. Então, tem música para sambista, tem música para roqueiro, tem música para erudito, tem música para tudo. Então, isso é um outro nicho, já é um outro tipo de música que é feito para isso. Também, todos esses nichos se encaixam no primeiro lá, né, que é uma música pop. Que é feito para todo mundo, beleza. Mas vai diminuindo. Do nicho, ele passa para quem gosta de ouvir banda. Olha que interessante. Existem pessoas que gostam de ouvir os elementos da banda. Olha o que o pianista fez. Uhum. Olha o que o baixista fez. Olha esse cara do violão, bicho. Eu fui assistir fulano esses dias, mas o cara do violão deu um show. O cara fica, fica ligado nos elementos. Ó, De lá de cima de todo mundo passou por um nicho. Daqui passou para quem gosta de ouvir banda. E o último que ele chega é a música feita por um determinado instrumento. Tem, cara, tem música tem música é feita para violonista, mano. Tem que fazer música que é feita para baixista, tem música que é feita para E aí, cara, é, o que você falou? E cada um tem sua verdade. Entendeu? Como não? Eu ouvi esses dias um trabalho do Alexandre Pires, cara. Uh -huh. Olha que eu não sou muito ligado em samba, mas eu vi uh -huh. um trabalho dele cantando música popular brasileira. Cara, os grandes nomes da música gravaram, Jorge Elder tá cantando Travessia, do Milton, um uh -huh. trabalho finérrimo, coisa mais linda. Então, às vezes o artista se arrisca, cara. Ele vai fazer um negócio mais comercial, porque ele precisa sim. sobreviver. Ele vai fazer um negócio mais limitado, porque é um público, um público. Então, ele vai atacando, ele vai. Agora, é raro encontrar alguém que transite em todos esses nichos com a mesma verdade. É isso que você está falando, sim. eu acho que sim. Agora, nessa coisa da identidade, para mim é o seguinte: é melhor você ser uma cópia fiel de si mesmo do que uma cópia mal feita dos outros. O que, que você está falando de aluno, né? Mas o cara quer tocar que nem não sei quem. Não, bicho. Tenta tocar que nem você primeiro, já vai já é, um é um grande passo. Pô, aí passei ser a gente já é difícil, não vai querer ser alguém, então não dá, cara. Se eu tirar um solo de qualquer grande violonista brasileiro, eu posso até fazer parecido, mas eu não vou ser o cara. Eu uhum. vou fazer do meu jeito, é a minha unha, meu dedo, a minha mão, uhum. é a minha verdade, é o jeito que eu estou me expressando. Né? Essa é música que a gente tocou. Você vai mostrar ou já mostrou? Já não lembro mais aqui. Quem a vai gente colocar. vai editar. Depois vamos você vai, bom, gente, é que a gente faz o programa separado, cada coisa uma hora, tá? Então não sei se ele vai passar agora ou depois, mas essa música aqui é do, do Pixinguinha, eu já vi milhões de, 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 de versões dessa música. E nenhuma ficou que nem a nossa. Ah, agora. não. Porque a, a nossa guarda, foi... Exatamente. É? A nossa ficou a, a, do momento. No momento só tinha nós dois, nós juntamos aqui para fazer a música. Mas é isso aí, você vê. Que coisa linda, né? O Pixinguinha, ele é uma enciclopédia, né, mano? Eu acho que o carinhoso é o segundo hino nacional, né, mano? É. Depois do hino nacional é o carinhoso. Né? E, e você ainda faz aquele carinhoso? Cara, não sei se eu vou lembrar. Mas Aquilo... se, se não lembrar essa, você hum, puder dar uma palhinha de alguma a, outra coisa. Ela tá em Dó maior, mas eu já, já comecei no relativo. De novo, pega aqui.

só que que eu fiz diferente lá na, na versão que eu fiz é diferente aí eu fiz aqui acho que eu fiz aqui não lembro mais não acho que não é isso não vamos fazer Aqui. Parece um, um... pintor. Que... aí, não, isso aqui é melhor. o cara é... é, pessoa... desprevenido. É que eu tenho que, que ver o vídeo que eu fiz. Pô. <laughs>

Totalmente, <laughs> Totalmente De desprevenido. Não, cara, e não é a versão que tá lá, tá diferente. Lá. lá tá diferente, porque eu acho que eu fiz uns outros caminhos, né? Eu lembro que eu fiz um negócio meio aqui embaixo, né? É, que eu fazia. Faz ah, fiz, fiz um negócio assim com a corda solta, né? Ah, acho que é aqui, ó. sei lá, eu não lembro. <sum dos singing> Eu fiz um negócio totalmente diferente. Eu lembro que lá eu fiz Eu estudei, porque assim, quando eu vou fazer esses vídeos, eu não tocando quem aqui agora, eu dou uma estudada que nem você. Sim, faz ah, tem gente que pensa que você saiu tocando, não. É, é. to você para. Todo mundo pensa. estuda. É. Claro. Todo e mundo. eu vario sempre, cara, entre inversões. O que eu tô fazendo às vezes é inverter o, o acorde, montar um outro desenho, mas eu não tô fazendo nada sobrenatural. Mas você estudou pra ter essa espontaneidade, do... pra esse acorde pode ah. ser assim, assim, assado e já sai na hora. Eu fico fascinado com ah. Ginga, né, cara? O primeiro CD do Ginga. Chamava Simples e Absurdo. Deixa eu ver CD? Já, conheço tudo. Porque é mim, impressionante. Né? Você vai tocar, você fala, cara, isso aqui é simples. Mas como é que ele. Como é que é absurdo! Como é que ele descobriu? Que era o primeiro CD dele assim. Então eu fico impressionado com esses desenhos, com esses. O Conrado Paulinho, outro cara que. Sim, impressionante. Também, né? Impressionante. O Conrado é o professor, né, mano? Eu falo que ele ensina de um jeito que. Acho ele... que são vocês três. Você, o Conrado e o, e o Ginga, que. Assim, eu, eu já estava tocando bem, violão. Eu falei, você toca mal, aí você precisa aí, melhorar. Aí, você tá... aí eu. Deixa eu dar risada. Aí gente. eu olho esses. Boa, Boa, aí eu bom, olho esse... né? Aí eu olhei esses caras e falei: caralho, não tô sabendo. <laughs> Não, porque, sabe, assim, depois... Ó, você vai... <laughs> Foi muito espontâneo. Eu gostei, gostei agora. <laughs> Porque, assim, depois de eu já ter visto o Rafael Rabelo, ah, o não, Paco o Rabelo, de Lucia... Cara, não, cara. mas daí você vai entender o que eu tô falando. Ah, mano, aí não dá. E o Rabelo já é outro... É... A, gente, a gente tá falando o seguinte. Existem os ETs, existem os ETs... Mas vocês... Não, mas vocês Ô, louco, são né? também... E o pessoal vai falar... Não, peraí, como assim? É... Paco de Lucia... Não, não é... Porque, assim, a gente... eu fiquei muito vidrado, técnica, violão clássico, violão não sei o quê. Mas aí eu vi uns caras que nem vocês, eu falei, e cara, que acorde esse cara tá fazendo? Não deu, ter, eu não percebi, não entendi o que, é que ele fez. Essa coisa de você olhar e falar, e não entendi. Quer dizer, é, é, você fez um caminho, Sim. você fez uns acordes aí. Que você fala que, que numa é primeira isso, eu não digo. entendi, depois, ah, depois quando você eu analisar o vídeo, é. então, mas eu vou é querer assim. saber que acorde você fez e por que, que você fez assim. Mas depois assim, que eu sabe? te mostrar, você vai falar ridículo. Você vai fazer Depois que eu te mostrar, você vai falar, isso é ridículo, tá vendo? <laughs> o pensamento que eu falo, acho que a, a coisa do, do. Eu acho que na cabeça tem um certo vocabulário já harmônico uh -huh. que ele. Por exemplo, esse meio de minuto aqui que você não entendeu, nada. Isso aqui, ó. Isso aqui é o um meio de minuto. Esse, esse aí. Eu não, não, na hora eu não só Isso saque... aqui é isso aqui. Ah, você só... Acrescentado disso aqui. Isso é abril. E abril, a abril. nota na ponta aqui. ó Só que eu tô fazendo. Ó. É você meio... jogou aquele. Lar. É bonito, né, cara? Isso aqui vai. Ah. Tá vendo que balança as palhas no coqueiro. que linda. É isso aqui, ó. Uhum. Uhum. É isso aqui e pra cá jogado aqui. E a sétima lá em cima. Vento que encrespa as, aqui, ó. as águas do mar. Olha é, um sub. Não, esse uhum. aqui é um sub. Isso aqui, ó. Uhum. Isso aqui, ó. Então, essas coisas, essa descoberta da sonoridade, pra mim é fascinante. Aí você, por exemplo, você tá falando em termos de emoção, né? Eu não conheço nenhum violonista que passe maior emoção e mais sentimento na hora de tocar do que o Paco. Nunca mais eu vi. Uhum. O Paco, qualquer coisa que o Paco tocar fosse fritando ou fosse tocando concerto uhum. para um gentil-homem, uhum. você fala, ah, bicho, o cara tá imerso na música. O John Williams também passa um pouco disso, mas ele tá imerso na música de um jeito que você fala, cara, serenidade, né? Uhum. Aí você vê um Ginga que já é um cara preocupado com outras. É, então, isso se... é uma coisa <laughs> que eu também vi falando. Inclusive, eu fiz um <laughs> vídeo aí analisando o Rafael Rabelo e <laughs> fiz questão de frisar isso aí, que é uma coisa é técnica específica do, do, do da mão do, do né? da, da virtuosismo que determinada peça pede mas a gente vê que existem vários fundamentos musicais e você por exemplo é um virtuoso dessa coisa da harmonia e de como você coloca a voz da escolha do arranjo tal é, ninguém está querendo e nem, nem faz sentido comparar é. você com o Paco de Lucia. Imagina, é. Entendeu? Mas eu sei, mesmo é o que eu falo, mas, mas eu você está falando um negócio de procurar um caminho. É. Eu tentei. O caminho que eu achei foi esse. Então, é o meu cavalo de então, batalha, o caminho, é minha, mano. Exatamente. Né? Porque você tem, um, é. você tem uma virtude que você estudou e desenvolveu é. nesse caminho. É, mas tem gente que acha que quando você faz isso que é para aparecer, né? O cara fala, não, o cara quer aparecer. Não é que é aparecer, é o jeito de você se expressar. Eu acho que eu não. Eu precisava se expressar de forma mais simples, sim. Quantas gravações na vida eu fiz, sim. que pô, está escrito. Eu só ali a parte de cima da cifra, de baixo eu não... Uhum. do baixo, cara. De baixo é do uhum. baixista. Não vou arriscar aqui e botar um baixo nesse acorde, porque já tem um baixo. Uhum. Então, e a, só que assim, quando você é um Lá menor, dependendo desse, de onde esse Lá menor vem, ele pode ser um Lá menor com sexta, pode ser um Lá menor com sétima, pode ser um Lá menor puro, ele pode ser... De onde, de que contexto esse Lá menor está inserido? Ele é a segundo grau de Sol? Ele é a tônica de Lá menor? Ele é o quarto grau de Mi menor? O que, que, que esse Lá menor... Então, quer dizer... Essa coisa de sabe, ter a consciência da sonoridade, o som de cada nota dentro do acorde, e como é que isso cai no ouvido, cara, é, não é do dia pra noite. Mas a gente tá vivendo uma geração, né, né? Quer dizer, que as pessoas querem chegar lá muito rápido. E eu falo que música não dá, mano. Música... Se bem que a gente tem uns fenômenos, você vê uns meninos novos tocando ah, absurdamente. Mas... Você fala, esse cara deve ser uma reencarnação de alguma coisa, né? Encarnação que não dá tempo do cara é. se um menino chamado Joey Alexander eu toca piano não, não rapaz não. um coreano o moleque tinha seis anos já tocava Steps uh, uh, Brad Steps é, com é, os caras velhão, tocando o baixo eu falei como assim não dá tempo de, de aprender isso aí é mas aí é aquela <laughs> história né a exceção é o exemplo do burro Tô, tipo, <laughs> mas pô ó, gente do céu vou levar pra vida a exceção é o um exemplo do book. um cara vai bem não quer dizer que você também tá, se ele conseguiu com seis anos é. eu vou conseguir com não mano se assi assistam Amadeus né é. assistam Amadeus que é a história de Wolfgang Amadeus Mozart né o Mozart era um, pô, bicho, é. era um mas cara e o outro cara que era dedicado né o Salieri não chegava como assim né porque, cara, é a facilidade. Eu acho que você tem que achar o seu caminho. É o que você sempre fala dos seus uhum. alunos. Tem que achar o seu caminho. O que é, que é mais fácil para você? Vai por aqui, daqui você vai andando é, outro. É porque né? tem algumas pessoas que daí a gente <laughs> pode entrar... Que, a, a, até às vezes algumas pessoas são mais religiosas falam assim, ah, mas... Dom... É, não, tem uns que acreditam <laughs> em dom e tem outros que falam, não, mas aí as pessoas são iguais, é uma questão de esforço. Mas, pô, não, não, só não, se o cara não, não, tinha, não. só se o dia do fulano tinha 40 horas, porque o meu só tem 24 <laughs> e a hora que eu vou dormir uma boa parte. De... Tipo, não, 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 não adianta eu, eu só acho eu estudar. Não, uma coisa não invalida a outra, viu, uhum. Marcos? Na minha opinião. Uhum. O talento não invalida o estudo e vice-versa. Uhum. Martinho da Vila falou isso. O então, Martinho da Vila foi estudar História com 85 anos, fazer faculdade uhum. de História. Você imagina, você tá numa faculdade, cara, do seu lado tá o Martinho da Vila, estudando história. Aí o repórter chega você tem idade, é sempre bom aprender, né? sempre é sempre bom estudar. E o Martinho da Vila falou isso uma vez, cara, não é o talento não invalida o estudo e vice-versa. Uhum. Cara, o, o cara é talentoso, mas se ele não estudar, ele não vai, cara. Uhum. E, e ele pode estudar pra caramba, se ele não tiver talento, vai ser mais longo o caminho. É uma semente. É ele se você plantar a semente num regar não adubar não vai crescer. Pode ser a, o, o, a semente. Ah, e aí todo mundo tem o dono, cada, cada... Só o dono da casa sabe onde, onde ficam as goteiras, né, mano? Uhum. No meu caso, as minhas goteiras são, por exemplo, compasso composto. Eu me perco uhum. totalmente. Cinco por oito, sete por quatro. Pô, fica, fico... Peraí. Faltou um tempo aqui. Ah. Eu fico perdido. Eu preciso, eu preciso me inteirar da música, né? Mas, assim, cara, é, é, para mim é complicado tocar uma música de compasso composto. É o, meu, é o meu calcanhar de Aquiles é. Ah, eu também tenho os é. meus, com certeza. Ah, Bom, todo mundo o tem. O André tinha essa dúvida de estudo de harmonia, mas parece que a gente já falou muito. Pois disso. é, já, já abordou, né? Você eu tinha só... pergunta aí, né? Dada? Não, a gente um queria falar. Só... mas já, já, Você já comentou, o Marcos falou da, da, dessa, dessa, dessa tua. Hum virtude que é reconhecida desse conhecimento harmônico teu são 40 anos de carreira, de trajetória, né, João? E você ah, é muito respeitado. Atrás ainda todo é um leão por E dia, você não é não respeitado é? Pelo, pelo, pelos teus colegas, todos os colegas violonistas tal. Dentro dessa virtude e desse conhecimento harmônico que o Marcos comentou, que é, que é um, uma característica tua, você pode dar uma dica para o pessoal assim de como estudar Eu... harmonia? Tem uma é dica é? super prática. O meu querido Kaiser vai assinar embaixo. Estuda uma música em todos os tons. Tá. Você tá tocando em Dó, aí você faz um ciclo de quartas, né? Do Dó você vai pro Fá. Não vai pro Ré, vai pro Fá. Sim. Ciclo de quartas. Do Fá você vai pro Si bemol. Pro si bemol você vai pro Mi bemol. Tudo em quarto, quarto grau. Sim. E tenta tocar essa mesma música em todos os tons. É o melhor exercício do mundo para estudar harmonia. Porque você tem que entender a função dos acordes. Pô, se lá era uma segunda, aqui também vai ser. Se lá era uma quinta, aqui também quinta aumentada. E aí você vai. E outra dica é não tenta estudar sem passar da quinta casa. Tenta achar todos os acordes da tá. quinta casa para baixo. Tem hora que vai complicar. Você pra pega... você ser obrigado a reconstruir. Sim, se você, você pensar, tá tudo aqui, né? Se você pensar aqui, ó, Fá, Si bemol, Mi bemol, é Sol, aqui, ó. Aqui, ó. Tá tudo aqui. Você não precisa passar da quinta casa. Todos os acordes em ciclo de quartos estão aqui. Uhum. Voltei pro Dó de novo. Então o cara fica correndo muito o braço. Depois que você tiver tudo legal até a quinta casa, vai ficar difícil algumas notas, por exemplo, lá, lá sustenido, você vai ter que. Perdão, Lá bemol, você vai ter que fazer usar aqui a, a sexta e a sétima casa. É. Depois que você passar começa a estudar até a sétima casa. Bom, deixa, eu, deixa eu abusar um pouquinho, o bemol também tá aqui, em vez de estar tá aqui só, ele está aqui também. Você começa a estudar os shapes e os desenhos de um jeito mais prático. E você vai ver que se você pegar uma música para tocar em todos os tons, todos, os 12, né? Você vai ver que já vai dar um trabalho. Pega o sapato velho que é uma hum. música que modula o tempo inteiro, uhum. aí você uhum. vai, você vai, vai, entendeu? E tocar em todos os tons já é um exercício e tanto. Uhum. E coisa simples. Depois que você estudar em todos os tons, aí você vai tocar, aí você vai fazer o mesmo estudo tocando com a terça no baixo. Com as inversões. Todas as inversões uhum. em terça, primeiro, primeira inversão, só. Você vai tocar tudo com a primeira inversão. Você vai ter que pensar, mão sétima com a primeira, como é que vai? Você vai ter uhum. que raciocinar. Certo. Depois você tocar vai com a segunda inversão, vai com a quinta, vai com a quinta no baixo. Uhum entendeu então isso já vai isso já vai abrir um campo assim de de de, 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 de possibilidade de demais né? porque uhum. você vai falar pô mas eu posso usar essa quinta no baixo em vez de usar aquela aquele, aquela tônica né mano posso usar o baixo pedal bicho né sei lá pega qualquer música aqui se você fizer com a quinta no baixo quinta tá no baixo aqui subindo aqui já entrou é. Podia ser aqui Sim. Então, isso vai fazer você abrir a mão <laughs> Primeiro certo. Você vai ter que tocar os acordes E depois que você tocar é, muda, Aí você começa a mudar a região né? Porque você decorou até a quinta casa passou pra cima, Aí você começa a tocar nessas duas Pô, já tô bem, agora eu vou passar um pouquinho Vou aqui um pouquinho para cima Claro que isso não se aplica em violão solo, que é muito diferente. Você tem que ter... Você tem que pensar, sim, né? Sim. Você viu o arranjo do Marco Pereira, do, do Beatriz, por exemplo. Bicho, tem que fazer um. O cara faz isso aqui, né? Aquela primeira acorde do Marco Pereira, não é que o cara consegue, é? É a Ré é aqui, ó. É isso aqui, né? Ó. É, conseguiu. É, ó. Olha <laughs> ó, isso aqui. Não dá, cara. Quantas casas são Caramba. aqui? Caramba! É. é. Eu já vou aqui O bom dos sete é. cordas é que eu resolvo isso. <laughs> aí aqui é tá. O acorde aí... que eu mais amo nos sete cordas é que eu tenho que mudar aqui. Deixa eu ver como Vamos é que lá. tá essa afinação Tem que estar tá em Dó. Por exemplo, que tem uns arranjos. Ah. Né? Vai fazer o um Fá aqui, né? Nossa, aí... aí você tá lá em cima, né, mano? Só que daí eu faço. Ah, mas é uma Ainda tem, tem a quinta. Porque pra você, cê... mas... É, porque você. Cê... Mas aí faz de novo. Você tem a quinta ali, na, na corda lá? Ah, na corda é. Mi? Não, você mas tem a está... terça. É. Nossa, não que... e aí dá pra fazer um monte de coisa, né? Por exemplo, tá o Ah não é outra história, né? Romance de o o concerto de Arandu. Aí tem a outra parte que vai. Foi... Ah, que lindo. Ah. Pô, tá, tá fácil? Foi... Nossa. Se você fosse fazer isso aqui, eu tenho que botar um fazinho aqui. Você, sabe, você sabe a um... parte, a parte que eu mais que me toca mais nesse, com, nessa música. Aquela parte que vai ser né? é, é, é. maior. Aquele, cara, pelo amor. De Deus. Isso aí, cara, eu não tenho. Até hoje eu ouço, cara. Até hoje eu ouço e choro. choro. Quando eu ouço isso, eu choro. Eu já vi o John Williams tocando isso, cara. É inacreditável. Eu, já, eu Paco de notinho, eu já chorava de, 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 de vazar, mano. E o John Williams tocando isso, eu falei, cara, que coisa linda. Cada um tem o seu jeito de tocar. Então. É, é, é tu tá falando da harmonia, na verdade? Sim, cara. É que tá eu quis querido. dar esse pitaco que às vezes os sete cordas fazem. Você consegue, um consegue tocar. Cara. Você não precisa fazer, abrir é. o dedo, né? Agora tem cara que tem mãozona, né, mano? E faz ah, 200... É. Agora, você vê, ele afinou o violão desse jeito, em ré, mesmo assim, você tem que abrir muito Sim. a mão. Eu não... Às vezes eu vou lá pra cima, né? Porque não dá, é ah. difícil, né? Agora, é, é mais ou menos isso. O estudo de harmonia aqui, eu, eu, eu acho que é um desafi desafiador. Eu lembro que o meu filho, quando começou a tocar piano... <laughs> meu filho hoje é um super pianista, né? De, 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 música legal. Música de jazz, música brasileira. O Felipe hoje tá, tá num outro patamar aí. E ele... Ele... ele eu, quando eu preciso tocar, eu lembro que eu falei para ele, filho, estuda em todos os tons, a mesma coisa, que eu acho que... Aí não deu muita bola, assim, né? Aquela acho que coisa... dá bom. É, tá, dá bom. Aí um dia ele veio aqui em São Paulo ter aula com um cara que toca no mancina ali no... O, hum, o, hum. o, o Evaldo, vi... o, o Ivaldo. Aí ele voltou para casa, ele já tinha passado uns três, 4 anos, ele voltou para casa e falou, pai, poxa, o Evaldo me deu uma dica hoje... <laughs> Falei, é mesmo, filho? Que dica que ele te deu? Ele falou, para estudar em todos os tons. Aí eu falei, ah. cara, não lembro quem foi. Al alguém alguém, acho que alguém falou, falou isso para você, mas eu não. Aí ele deu risada. Ixi, meu filho hoje está num. Eu sou, eu sou suspeito para falar, só tenho um filho e já me deu quatro netos, né? Que legal. O último nasceu faz um mês, né? Mas o Felipe hoje está num outro patamar. E outra coisa também, né? Essa coisa de harmonia, o piano também abre muito campo para você estudar. Né? Eu falei do Boca Livre no começo, depois eu, eu, com 15 anos, acho que foi antes até, com 15 anos eu ouvi um grupo chamado The Singers Unlimited. Que era tudo. Era um cara da Berkeley que gravava os playbacks com voz e cantava em cima uhum. da voz. Então aquilo já era um tapa. Depois veio o Take Six, o Take Six, todos os caras tiveram aula ah, com esse cara. Eu conheci o Take Six. Então, era mais ou menos nessa onda, mas eram quatro, era uma mulher, três homens, então essa coisa da harmonia vem muito de antes. E eu ficava ouvindo, cara, como é que ele abriu essa nota, que acorde maluco, tem. Aí você ouve depois o Klaus Ogerman por exemplo, que escreve arranjo de cordas pro. Uhum. Pro João Gilberto. Cara, tem, uhum. tem acorde que tem sete notas. Cara, o cara usa a tônica, a nona, a terça, a quinta, é, a já. sétima. Todas as notas, cara, é e tem hora que tem a quinta aumentada, a em cima e a quinta embaixo. Ah, Mano, e, uma funciona. vez eu ouvi e falei, cara, tem sete notas agora. Como é que ele fez isso, cara? Então, isso tudo eu transfiro pro violão. Eu acho que muito do que eu toco também, muito, muito do que eu tô tocando hoje, vem por causa dos arranjos. É, mas é. Quando você vai escrever um arranjo para uma música, você tem que escrever o um boé. Você uhum. vai escrever um violino, um oboé. Você tem que se ligar em que, que, que intervalo você está, esse oboé está uhum. tocando. Isso aí você tra... fica uma transferência de um instrumento para. E o que, que aquilo vai fazer no exato é, momento é... para você poder ter. E aí você, tra... você acaba trazendo de volta para o instrumento. Você vai tocar, seu fala, bicho, aqui eu fiz uma vez uma linha lá. Onde... Não, e a orquestração aí, além de tudo isso, tem a sacada de qual instrumento você vai botar para fazer qual intervalo, porque eles somam de uma maneira. Aí entra nessa coisa Não, de timbre. É demais. É um nessa Aí eu já sou apaixonado pelo John Williams, arranjador. Ah, aí são dois John Williams. O Tem o compositor e o violonista. Tem o violonista. O maestro, cara, você ouve as obras do John Williams, cara. E ele tem um som meio Tchaikovsky, ele tem uns caras que ele. Você assistiu o Terminal? Sim, sim. Mas não lembro do tema desse filme específico. Isso aqui, bicho, isso aqui era uma coisa mais linda do mundo. Quando ele encontra com a mulher no terminal, para vai jantar com ela. Tem, eu, cara, eu me ligo tudo nessa coisa da mulher. O que o cara fez aqui, bicho? O que, que ele usou aqui? Que acorde é esse? Aqui, né? E essas coisas. A coisa da sonoridade. E você. Quando você devolve isso pro instrumento... Vem de um tamanho absurdo, porque você fala, peraí, eu não preciso de tanta nota. Resumindo, é um tarado por harmonia. <laughs> Alegria é, eu... que dá <laughs> pra fazer, né? Ó, levamos 40 minutos pra descobrir isso. Pra, pra, pra tirar esse diagnóstico. <laughs> eu acho que é, mano, eu acho que é. Eu não consigo comer num lugar que tem um cara tocando errado, mano. Eu não desce direito a comida. Eu falo, bicho, ah, loucura. Cara, o cara toca um negócio lá do Jobinho errado. Puxa, o Jobim tremeu no caixão com essa corda aí. Nada a ver. E hoje em dia, com essas coisas eletrônicas, né? Às vezes Mas falando... essa... Olha que engraçado. Esses dias eu, eu gravei com, <laughs> com, um, com um o violeiro, um violeiro, o Arnaldo, o trenzinho do Caipira, né? Ele solou. Sim. Aí eu falei, meu, eu vou inventar aqui uma. Porque só violão, vou ficar lá dedilhando? É. Aí peguei a versão do Edu Lobo, fiquei vendo lá o que estava sendo é feito. Triste. Mas, cara, funcionou. Nesse caso, funcionou os acordes mais básicos. Sim, mas é o que eu falo. Mas tá eu falei pra também tá um baita arranjo para depois voltar para trás. Mas tem Sim. que descobrir, às vezes. Mas não tem como, cara. Você vai. É o que eu falo, a música. É, o que, que a música pede? Aí é que o músico se concentra. Uhum. Eu lembro que um baixista falou isso uma vez também, que perguntaram pra ele quando é que o músico. Quando, ah, é, o, Burial, o uhum. Quando é que o baixista prova que ele é o. Acho que o cara, pensaram que ele ia responder, ah, quando o cara faz duzentos vai não, fazer é fala, aquele solão. É, ele pegou e falou assim: não, quando ele toca exatamente o que está escrito na partitura. Se tivesse escrito uma semi-breve, aquela semi-breve tem que vir com toda a alma, Bum, entendeu? Uhum. Porque eu acho que é assim, né, cara? É, eu, eu acho que hoje os músicos estão muito, estão muito é, é, acrobáticos, essa é a Sim. minha palavra. É, todo mundo quer mostrar uma acrobacia diferente. Não precisa, não precisa. Você, você ouve Nat King Cole que cantava a melodia da música? Não tinha um melisma, meu amigo. Aquela, era que ele cantava aquilo reto. Cara, uhum. tá tudo ali. O arranjo tá lá, a voz tá lá, tá tudo lá. E tinha alma, né? A Jane do que costuma falar aqui um negócio chamado arrepiômetro, né? Cada músico tem um arrepiômetro diferente. É, e tem coisas que entram. Antes do André é... fazer outra pergunta, é... tem uma coisa que também entra nisso, né? Que eu sempre falo na música brasileira, a gente percebe. É... De diversas qualidades que tem. Pode ser a harmonia, pode ser o arranjo, pode ser a, a virtude, a pureza da voz do cara. Mas tem coisas que o, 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 o natural, ali, o original, aquela autenticidade, funciona. Quando eu vou ouvir o Nelson Cavaquinho cantar daquele jeito. Ah, graças a às Deus. Às vezes eu acho que te... Minha vida mudou, bicho. O cara cantando é outra. Você fala, é. como assim, né? Aí por quê, né? Porque é, eu acho que a gente vê uma essência que tá ali. Sim. Clara hum. Nunes, mano. Você ouve a Clara Nunes, nunca mais. Olha, olha que eu sou fã da Elis Regina, para mim foi uhum. a maior cantora de todos é, então os tempos. Acontece. Mas cara, cantando samba, que nem a Clara Nunes era acreditável, né? Qualquer coisa que a Clara Nunes é, e Eu vi o um filme do Chacrinha, você assistiu o um filme do não, brasileiro do, não, do Chacrinha? Não... Os caras mostram que ela foi cantando bolero no programa do Chacrinha. E o Chacrinha deu uma seca, né? Ela falou: "Você é muito boa cantora para cantar esse tipo de música, você tem que cantar outra coisa". E ela ficou brava, né? No filme mostra a Clara uhum. Nunes ficando brava. E depois ela vai agradecer ele, porque, bicho, ela foi pro samba, que não sei se você sabe, ela era, ela era esposa do Paulo César Pinheiro. Ah, não... não Sim, ela morreu não. numa mesa de cirurgia, foi fazer uma lipoaspiração, ah, é verdade, a morte dela por foi trágica. História. Mas, cara... Foi uma das maiores cantoras de samba de todos os tempos. Ela uhum. claro, nos cantando e dançando, era uma coisa linda, né? Ela era do candomblé, então aquela coisa de dançar eu de branco e de... dançando e Cantando Morena de Angola. Cantando... Angola Maravilhoso, do Chico, né? Eu cantando é. isso, cantando. Nossa. Agora você aí. falou, eu lembrei. Bicho, era uma super cantora, né? Aí isso era fascinante, isso sempre me fascinou. Essa coisa da, da, da melodia como rainha. Uhum. Eu falo isso no curso. Pra mim, a melodia é a rainha. Pera que, que a melodia tá fazendo? Uma quinta? Então eu posso trabalhar na sétima, posso trabalhar na, na, oit, na nona, posso trabalhar na, na quinta aumentada na, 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 na quinta aumentada vai chocar dependendo do contexto uhum. do contexto Você vê que tem coisa que você fala, você pega o Beatriz, né? Beatriz tem uns choques que você fala assim né? Aí ele faz isso aqui, ó. E agora, agora, agora. Ele tá fazendo a sétima e ah, cantando não. a sétima maior. E a sétima daqui. Sim. E aí, tá chocando? Não, ficou. Então, até o choque, dependendo do. E você do qual... sabe que a gente percebe muito isso na hora de fazer arranjo no violão solo. Demais. Porque você percebe que, digamos, ah, se eu for usar o acorde original, vai ficar estranho. Porque você vai ter que fazer a melodia junto, e aí você vai ter que, às vezes, pá... aí você fala, não, então vou ter que harmonizar aqui, ou, quer dizer, ou escolher um outro acorde que. Cara, é, é um limite no, pro violão, cara. Porque é. no violão fica estranho isso que a voz. Talvez seja por causa do timbre diferente. Entendeu o que eu tô, eu tô falando? A gente tem o quê? Quatro oitavas? Quanta, fazer... Quantas oitavas tem? Quatro, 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 quatro oitavas e meia ou três oitavas e meia? É. Um, uma, duas, três. Quatro três oitavas e meia? Peraí, peraí. Ah, vamos, vamos somar aqui comigo. Uma, uhum. duas, três, quatro. Quatro oitavas e meia é. você tem. Então você tem que repensar tudo que é. você vai tocar solando, cara. É, é uma tarefa hercúlea, mano. Não é um negócio é. fácil, não. E... Dependendo da melodia. Como é que chama tua esposa? Daphne. Daphne, ó. O melhor café do mundo aqui. Sem brincadeira. <laughs> ó, vou tomar mais um cafezinho. Que café delicioso. A gente não agradece então... as esposas, tem que agradecer. Ah, agradecer, agradecer sempre, agradecer de sempre. Eu, deixa eu aproveitar de Se que tá você fa... que vou aqui Minha esposa aqui, querida, minha você vai assistir depois, eu tô mandando um beijo para você minha esposa a gente completou 42 anos oh, aí de, de, de parabéns. Juntos. Deus parabéns. é bom, Deus é bom. Checar de neto. Mandar tá? para minha também. café para você, meu amor. Café para você, Daphne. Obrigado pelo café, querida, ó. Nem Salomão, em toda a sua glória, tomou um café como esse. Aí. Não... É... Ah, deixa eu aproveitar. Então, já que a gente tá entrando numa coisa, de, às vezes, de performance... De... Você sabe, vai parecer que eu tô te puxando o saco. Puxa, não tem problema. Mas... Vamos puxemos uns dos outros. Uma pergunta que eu fiz para quase todo mundo que veio aqui é ah. essa coisa de performance em palco. Ah, sim. E aí a coisa de, de ah. nervosismo, lidar com o público. bom uhum. cara? E tem um vídeo seu que, para mim... Eu tenho Guarda, guardadinho, vou... A gente trocou informações sobre esse vídeo quando ele falou, quando a gente tava falando... Vou ele... isso, foi, isso foi em Maringá, isso foi num teatro em Maringá. Uh, eu tá, eu, eu, o violão que eu uso para tocar ao vivo não é esse, né? Tem vários violões, mas assim, o que eu uso ao vivo é um violão que eu não vendo por dinheiro nenhum, é um Eagle uhum. DH-69. Que eu plugo ele, bicho. Eu tô com o Yamaha agora também, um Silent, que tem me ajudado muito, porque tô, não tô fazendo propaganda da Yamaha, mas tem me ajudado porque você leva ele nas costas, é um, é um braço, né? Não é um violão, é um braço. Mas assim, bom violão. Se plugou, ele tá lá o som. E eu uso um pedal da Fishman também, um Aura Spectrum pra devolver um pouco do som acústico. Um violão ah, ingrato é né? para microfonar violão, né? Instrumento ingrato, perdão. E aí esse vídeo tava em Maringá e eu fui fazer uma frase do você pode ter. Você né? pode ter é. e você salvou, né? Você deu é. aquela... É. Para essa frase aqui. E vira e mexe o erro de novo. Então, é eu paro, mas, eu não... mas me surpreendeu assim no negócio. Você viu que eu uso só esse dedo, pô? Pra... Ah. Você faz uma palhetada, né? Eu não uso outros É. Então, aí, isso um... que né? pra quem não vê esse vídeo. É, o que foi para mim uma lição hum. de palco é esse, espontaneidade. essa espontaneidade a com a qual ele passou por essa, essa situação. É, né? O cara não tá assim, ai, ah, vou me matar, peraí, não posso errar nada, não sei o quê. Quando surgiu da frase engasgar, você espontaneamente opa é pera, isso aqui não é bem assim não é bem assim então, aí você faz ele mesmo falou e aí é. o pessoal aplaude você ainda dá uma... sim agradece mas, mas então... isso é isso faz par... o erro faz parte é. né cara é. quer dizer saiu é. daquela seriedade do você sabe que eu melhorei bastante em relação a esse complexo o dia que um cara me contou o seguinte um baixista lá de Goiânia chamado Bororó Bororó grava com Ivanins grava samba é. a, Cari... a Cariocando que esse dedo do Ivanins, ele gravou Bororó tá com 70 e poucos anos já super baixista ele contou que o Marçal, que é um percussionista que toca, ah. já to toca o pet Metheny e tal, o Marçal ah. brasileiro. Ele contou o seguinte, que o pet Metheny ensaia um show seis meses. Seis meses. Na casa dele, tem um estúdio, ele grava o show, grava os improvisos que ele faz, depois ele ouve os improvisos, alguns ele guarda na manga, para tocar ao vivo. Aí tem outras coisas que às vezes Sim, o, Paulo, sim. Que o que cara tá a gente Não é tudo espontâneo. Claro, claro que o pô. No Metri não precisa disso, sim. mas ele. Algumas coisas, senão você fica viajando muito show, É que nem que... você com a harmonia. Você, você sim, tem, tem o que, tem que você um... pode tirar da cartola, mas okay. você sai, Você tem que ter um mapa okay. do que você vai. Eles gravam o um show, gravam um o ensaio, uhum. depois ele assiste os ensaios, ele, ele depois seis meses uhum. antes e mesmo assim o Pet Metheny falou que a cada dez shows eles acertam um Caramba. aí eu já fiquei mais feliz um pouco Caramba. eu falei, mano a gente tem o direito de errar eu não sei quem foi que me contou que o César Camargo foi fazer um show em Tatuí lá no teatro em Tatuí da escola de música ah, e ele foi tocar o Carinhoso ao ah. invés de tocar essa nota ele fez ele parou assim, parou, o teatro lotado, ele parou. Tan, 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 tan. É, balançou a cabeça e foi de novo. O teatro veio abaixo, né? Tipo, pô, Deus errou, né, mano? Tipo, sabe? Imagina, você fala assim, cara, e porque faz parte, faz parte. Essa coisa da espontaneidade, quer dizer, eu gosto de quando eu tô tocando, no, cantando e tocando, de que as pessoas não se sintam menores do que eu. Porque isso é uma tendência do artista. Sim. Eu sou o centro da. Você não é nada, mano. Se tiver dor de dente, tem que ir no dentista, bicho. Você não é melhor do que o cara que está sentado, o seu talento não é o, a última bolacha do pacote, você não é o último músico do mundo, entendeu? Não. Então, eu gosto que as pessoas estejam comigo lá, quando eu estou tocando, como se elas estivessem sentadas em volta de mim e comigo. Sim. Ah, vou tocar aqui. Se eu errar, eu errei, vou começar de novo. E eu tenho uma mania de começar do zero, por exemplo, minha esposa fica louca da vida. Que nem te fez aqui, errou, uhum. vamos começar do zero. Uhum. Começou de novo, cara. E às vezes eu erro de novo, eu começo de novo. Cara, e eu, tô, eu, é, eu tô tentando, eu tô tentando. A minha esposa falar assim, cara: quando você errar, vai embora. Tem gente que nem percebeu que você errou, mas eu percebi. Eu, eu falei: o dono da casa sabe que ficam as goteiras. Você é. sabe o que é isso, né, cara? Sim, a gente sim. fala, pô, bicho, eu errei, cara. Não era isso que eu queria fazer. Pera um pouquinho. Aí você passa de novo. É o que eu fiz lá. É como se eu estivesse ah. ensaiando aquilo. Ah, Pera aí, gente, não é isso aqui. É outra coisa. Foi isso que aconteceu. Mas essa espontaneidade eu carrego. Nunca, eu nunca deixei de carregar, cara. Eu não, eu não tenho, de maneira nenhuma, nenhuma presunção de achar que, ah, bicho, o artista é um iluminado. E gente carrega isso, o artista é um iluminado. Não, cara. Você ah. é só um artista, mano. O se, se, seu, seu, seu modo de vida é a arte. Para alguns, o modo de vida é a medicina. Para outros, o modo de vida é levar. Le, le, o lixo que tem tá em frente à sua casa. Uhum. Manda o lixeiro, manda o lixeiro enforcar o lixo da sua casa um mês. Se você não vai amar o lixeiro quando ele chegar. Sim. Porque, cara, no fim das contas, todo mundo está na luta, mano. Não existe um cara que é super dotado de dom, de não, não, mano. Cada um tem a sua função e sua relevância. Né? E essa, essa capacidade, ela foi desenvolvida ou você já teve desde o começo, João? Como é que é isso? Cara, o que eu sou aqui com você, se você for ali na rua, é você a mesma coisa. Okay. Eu, não, eu não sei ser diferente no palco. É, Gente, você, você não sou. Se... Com a carreira, eu não Eu não sei, eu não sei. Aliás, eu já, já enfrentei alguns problemas, porque às vezes eu sou sincero demais, eu uhum. falo umas coisas que eu não deveria. Mas eu tô melhorando, tô melhorando, tô melhorando. Devagarinho, eu tô Comete alguns né? sincericídios. Sincericídios totais, assim. Eu já cometi alguns, assim, feios, cara, assim, que eu já falei umas, umas besteiras, que eu falo, mano, por que que eu falei essa. Não fala a palavra. Uhum. Por que, que eu falei isso aqui? Eu não devia ter falado. Mas... E aproveitando isso, então. Ah. Porque... Não é, não é polêmico o assunto, mas é só uma, é uma curiosidade ah, minha, não, assim, né? Estamos em casa, vamos é que você quiser. Não, é mas... que assim, eu não sou um músico uhum. do meio cristão, né? Mas assim, eu percebo muitos alunos meus, quer dizer, como você já deixou claro, né? É um... a, a, a igreja, ela, ela promove, é, em muitos dos casos, esse, um ambiente muito... É, Propício, vai. Propício, vai. né? E uma né? Você conhece pessoas que... Ah, você pega a dica com um, pega com outro, tem a oportunidade é é de tocar... Uma no, escola. É uma grande né? escola. Então, é um, é um lugar muito rico ah, né para as pessoas aprenderem também música e tal. É, mas aí, como eu não sou desse... desse é, é, é Eu gostaria de saber assim, um pouco como é que é essa coisa da... É, porque você tem, dentro da música cristã, você tem pessoas mais ortodoxas, de tudo, outras menos, assim... E, e como é que co... eu lido com isso? É, como é que é esse, esse ambiente assim? Eu tô, porque eu, eu ah. não me prendo só à música cristã, é isso que uhum. você está querendo dizer. Eu transito nos dois mundos, né? Uhum. Também toco música popular, Sim. também toco, ainda toco em casamento, ainda. Uhum. Recentemente eu gravei um vídeo, você deve ter visto lá da música do Ivan Lins, do Vitoriosa com a banda toda? Não, esse eu não vi. É, tá lá na linha uhum. do tempo. tem uma ah. banda que tá comigo há 23 anos já, né? meu filho, que já tá com 36, vai fazer 36 agora em julho baixista, o primeiro músico foi o Batera, que tá comigo, e também o Osmar. os dois são formados em Tatuí. A galera que é a minha família, eles me conhecem mesmo profundamente. Então eu gravei, por exemplo, Vitoriosa. Né? Tem um pedaço da letra Vitoriosa que para alguns é um negócio pornográfico, né? Vergonha de aprender como se goza. Uhum. Que isso, bicho! O cara, já se viu uma boca que foi feita para adorar? como se As pessoas separam, as pessoas têm mania de separar o que é evangélico do que não é. E eu gosto sempre de afirmar que Deus não é evangélico, mano. Deus é Deus. Todo dom, todo talento, o meu, o seu. Acredite em Deus ou não. A fonte é a mesma, mano. Vem tudo dele. Sim. E quando, na realidade, eu, eu tenho um encontro com Deus, não é que eu vou ficar. não é que eu vou deixar de pecar, ou que eu vou deixar de fazer mano. E não é questão, estou falando que o que eu fiz é pecado. Sim. Eu não vou deixar de ser imperfeito. Na verdade, quando eu tenho um encontro com Deus, eu descubro de onde vem tudo aquilo que eu sou e o que eu tenho isso redunda a ele ingratidão seja cantando música evangélica ou seja cantando música popular acho que toda música bem feita com um bom argumento é, tem que ser cantada ela, ela tem uma, uma origem verdadeira de, sim e a, a fonte é a mesma sim, eu não posso a fonte. a fonte do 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 do, do, do Milton Nascimento do Ivan Lins, do meu e do seu, é o Deus. O cara, máximo que é. você poderia, no mínimo, perdoar que o cara escolheu uma letra que, de repente, não é aquela que você. Não, que Ivan você não Lins. gosta. É a pessoa eu, que está lá aí. Se, se, se eu isso. for mais não ortodoxo, é então, assim, pô, lá. eu sei que essa música. E quando você fala, é, vergonha de, de aprender como se gosta, não sei dizer, é só uma relação sexual. É, um pode, pode ser, ser um alegria, de alegria Mas sabe. aí as pessoas já sempre. A cabeça. Você não tem. É Gostado, eu posso escolher o que eu canto, eu não posso escolher o que as pessoas pensam, né? Aliás, aliás minha mulher fala uma frase para mim era, era Maria esqueci é André é. André minha mulher faz uma frase se você fizer tudo certo haverá alguém que vai falar mal se você fizer errado, assim, também é. haverá alguém então tenta fazer certo que é melhor né mas assim cara é, é, críticas elas são bem vindas eu só não gosto de ofensas eu hum. acho que ofensa já passa da crítica o hum. cara fala assim oh, bicho eu gosto de todas as suas músicas essa daqui que você cantou eu não curti achei estranho tal para mim para os meus ouvidos é mais sincero, aí eu entendo que o cara é verdadeiro, mas o cara vindo querendo julgar você, porque há uma mania, né, gente? Vamos, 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 vamos combinar aqui. O ser humano tem uma especialidade de cuidar da vida dos outros que é um negócio absurdo, né? Então, mesmo é a mesma coisa em relação à profissão, né? Que às vezes a pessoa chama você para tocar e, pô, eu lembro de um amigo, meu amigo meu, que tocava tocar violino, o cara chamou ele para tocar numa festa de 200 empresários. Eu acho que na época ele cobrou, acho que ele cobrou quanto que foi? Quatro mil reais. 200 empresários. Pô, você pega 4 mil reais e divide por 200 empresários. Isso dá quanto? 40 reais por cabeça? Não é isso, não. É isso mesmo? Eu falei, boba, não. 4? Não. Pô, faz a conta aí. 200, pega 4 mil reais e divide por 200. É isso mesmo? 20 fazendo. reais por cabeça, é isso? 2 vezes 2, 4. Vai, 20 reais então. por cabeça. 20. 20 reais por cabeça. O cara falou, peraí, bicho. Você vai me cobrar 4 mil reais para tocar duas horinhas? O cara falou, peraí, a sua conta, sua tá errada. São oito anos estudando oito horas por dia e mais as duas horas da sua festa. Faz a conta se não tá barato. Porque, cara, a, a, as pessoas têm essa mania de querer dizer quem você deve ser, ao invés de elas se preocuparem em que elas devem ser. Uhum. Então, para o músico, isso é muito pesado. E no meio cristão, um pouco mais. Eu diria para você que existe existe eu acho que é uma preocupação mais sabe aquela história quando Pedro me fala de Paulo eu sei mais sobre Pedro do que Paulo uhum, é verdade. se você for investigar a, a vida uhum. de quem está falando ou, ou o perfil de quem está falando você... e a internet vira um território de ninguém sim, né Caso pô puxa a, a só mostra a cara perdão mostra o traseiro mas não uhum. mostra a cara você não sabe nem quem está ali então ali a, a cara é corajosa ele fala o que ele quer né então cara, exatamente é, não é, já aconteceu várias vezes de de me fazerem algum tipo de crítica. É. Aí depois eu responder educadamente, alguma coisa assim. Daí... Na verdade, eu nem sei se a pessoa mudou de ideia ou se ela que não soube se expressar. Porque daí, às vezes, a pessoa... Às vezes, ela era até bacana, assim. Sim. É porque ela não soube se expressar ah. direito. Tem então, umas coisas na eleição, eu, eu postei o um hino nacional, assim, Ah, não. Já chamaram e aí, você me de me chamaram disso. De, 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 daqui, de é, claro. eu, mas, o hino nacional, gozado... Assim, tipo, olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. E eu não me posiciono, hein? Ninguém nem sabe. Não, nunca nem sabe. Vai saber Também. Que eu... O cara perguntou em quem eu votei. Eu falei, eu voto é secreto, mano. Ah? Falar pra ninguém, Até por... porque eu, sei, eu tenho pessoas que eu amo que votaram em Fulano ou Ciclano e continua ah, amando cabelo, elas. Não vai deixar não de é porque amar, um artista não. escolheu o que é? A verdade é o seguinte, né, Marcos? É político não é pra ser idolatrado é. ou execrado, é pra ser cobrado, mano. Seja é. direita, esquerda, seja certo. É. Agora, esse negócio de ficar idolatrando político é coisa de gentinha. É. Eu acho que é o seguinte, cara: é, é, o político é seu funcionário, Exato. não é. é seu herói, é seu Exato. bandido. Exato. Mas assim. É, não, eu ter, é eu não verdade. É o um exemplo do cara que. Sim, tem gente e... que fala: ó, oh, me decepcionei. Não sabe mais decepcionei. Mas porra, você nem sabe que você não conhece, você não sabe nem quem sou eu, é né? interessante. Mas acontece muito isso aí que você está falando, né? acontece mesmo, e não é pouco não, cara, não é pouco. A gente está num mundo é, polarizado. Uh -huh se você falar eu não quero nenhuma das duas você é um isento O cara te xinga também de tem isso você, quiser, então, você tem é a responsabilidade pois de se posicionar pois se você é. falar assim eu não gosto de figo vai vir a, a, a associação dos figofóbicos exatamente. os figofóbicos vão montar uma passeata todo mundo tem que comer figo é, Bicho, da licença entendeu o mundo está muito esquisito né permita-me não gostar disso eu tenho é permita-me ser o que eu quiser é. as pessoas querem ser o que elas são mas não querem que os outros sejam e mas... eu vi um que total. tem um pouco a ver com isso é. né que, é, que eu não vou, não vou falar da parte política né mas engraçado quando a gente pensa em artistas, vamos falar de música clássica. Pouco importa se Beethoven apo apoiou Napoleão e depois mudou de ideia, se, é verdade, se é. Mozart tocou, fez música para o duque, sei lá, das, o arcebispo. Né? Ver. Hoje em dia, ver. é irrelevante se ele fez ou não. Não, e é. outra coisa, vamos estar falando do hino nacional. É. Perdoa aqui é o patriotismo é. agora, tá? É. Eu acho o hino mais lindo de todos os hinos que eu já ouvi. Não, tem a melodia do é. hino nacional, é. É, cara. É. Eu, eu sou músico muito é. sou músico porque eu, eu cresci em escola do estado. Uhum. E na minha época, a escola do estado tinha aula de inglês, francês, de música, tinha aula de música. E eu sou muito músico por causa de uma professora de música que eu era moleque uhum. e ela chegou para minha mãe e meu pai falou esse menino Pintalinho. tem jeito para música, veste nele que ele vai. Uhum. E a gente cantava o hino nacional na classe. Eu, eu ficava abismado com aquela coisa. Pô, que coisa linda esse, esse né? Que, que criatividade, né, bicho? É, é. Então, muito da música, muito do meu fascínio pela música vem do hino nacional. que as o pessoas é lindo, associam com ditadura, não tem nada a ver, cara. O hino. Eu lembro de uma, uma frase do Platão. Uhum. Oh, oh, agora o João, João é cultura. <laughs> Permita-me compor o hino de uma nação. Eu não tô nem aí com quem vai baixar as leis. Quer dizer, o brasileiro não sabe nem a letra do hino nacional, mano. Se você pegar a não, letra do hino é... nacional e inverter, ele é toda invertida. Ouviram do Ipiranga as margens plácidas de um povo heróico o brado retumbante. Se Sim. ele for inverter a frase, lá no, no, nas margens do rio Ipiranga, ouviu um, um, um brado retumbante se ouviu uhum. as margens do rio Ipiranga. Bicho, quer dizer, é, é toda invertida a letra. Mas os caras cantam, cara, os vidros do Ipiranga em artes plásticas, mano. Eu já vi, <laughs> nem, eu já vi nem eu cantando isso, é. cara, sem brincadeira. O cara não sabe nem o que tá cantando, não sei o que tá falando. Isso tá cada vez pior também, né? Muito, cara, a gente tá numa sociedade totalmente epidérmica. Uhum. É, então, um belo, isso vale pra belo a música. É, o que eu tenho, a minha crítica em relação à música é o assim, seguinte, cada um ouve a música que merece, Marcos. Você escolhe. Exato. Ninguém põe uma arma na sua cabeça e fala você vai ouvir fulano, você vai ouvir o Meu João, você vai ouvir o Marcos. Não você escolhe. Só que escolha a música que você vai ouvir como você escolhe o sapato que você veste, a blusa que você veste, a comida que você vai comer. como uma esposa que vai vir pro seu lado pro resto da vida. Calma, bicho, não vai fazendo escolhas. Não, e e uhum. eu acho que uma coisa, sem entrar se a música é, tem algum poder, etc, mas assim... É... E tem, né? E tem. Tem, tem. <laughs> tem, tem. tem porque se você pensar no seguinte... É, se a gente tem música para ouvir em diversos lugares diferentes que né, pode ouvir no culto pode ouvir no churrasco pode é, ouvir na festa isso. pode ouvir no momento de você prestar atenção vai ouvir uma sinfonia você tem que emergir silenciar na que... né Silêncio. silenciar é. né? Uma, uma música mais intelectual para você entrar ali é, como tem música para todos esses contextos será que você ficar ouvindo uma música só de festa e se for ainda uma temática mais Baixa, assim. Primeira lá que o, que o Gambale falou, a primeira lá em cima, <laughs> lá que todo mundo ouve. É. É. Se você está 24 horas só ouvindo aquilo, significa que talvez você. É que nem você comer uma, um besteiro o dia inteiro. Sim, exatamente. Né? Exatamente. Vai ficar S gordo que nem eu, cara. <laughs> então, não coma besteira. <laughs> então assim. Olha, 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 olha a finesse desse meu amigo aqui. Olha aqui, que preparo físico. Mas é verdade, eu tô, tô estou é, concordando com você. Embora gordo, estou concordando com você. Você escolhe assim, a comida que você vai comer. Você escolhe é, a vida que você vai levar. É. Então, né? e, e aí isso aí pode ser que te, te mantenha constantemente te dando um certo porque a, a música ela tem um efeito é, é, de, de, a, de digamos de orientar seu estado de espírito. Quem foi que falou que a, a vida sem música seria um erro? Beethoven. Não, Acho que Vitor Hugo. Fala? Vitor Hugo. Acho que é a, a vida é. É sem música. Não vai, você não, não, não é, a música não é impune. Não é nada impune, cara. Tudo que você ouve vai gerar um sentimento em você. Exato. Eu lembro de uma frase. Se que... você está sempre exposto a uma determinada carga ah, sim. de. Sim, certeza. Você não pode viver em festa o tempo inteiro? Não. não mesmo tempo, porque você não, não pode só ouvir Mozart o dia isso, inteiro. Bíblia Sagrada. Há tempo para tudo, mano. Ah, é Agora isso. É o seguinte. Resumiu. Mas é o seguinte, cara. Você, Você. Eu fico pensando o seguinte, cara, você tem que... Você tem, tem um ditado que eu lembro antigo, que minha mãe falava, meu pai, quem acredita em tudo, não acredita em nada. Uhum. Eu passei pra música isso. Quem ouve de tudo, não uhum. ouve de nada, mano. Uhum. Se você não tiver critérios para que os seus ouvidos filtrem, pô, você ser bíblico de novo, hein, mano. Tem um versículo na Bíblia que fala o seguinte, que a fé que a gente carrega vem pelo ouvir. Uhum. E lá, no caso, a Bíblia fala, ouvir a palavra de Deus, aquilo que Deus determinou. Uhum. Né? Mas isso serve para música. Se permita ouvir de tudo, você vai ver onde é que vai parar o seu modo de crer, de ver a vida. Uhum. Porque quem lê, escreve melhor, quem se. Cara, você tem que selecionar as coisas na sua vida como você seleciona qualquer outra coisa, cara. Uhum. Ah, não, não, eu não tenho preconceito. Beleza, então, cara, então você não vai me dizer que você entende de música, você não entende Exato. nada. Se então, você ouvir de tudo, porque... Mas, eu também ouço de tudo, você também, você é músico. Uhum. A gente tem que ouvir de tudo, Marcos. Mas, cara, selecionar aquilo que vai fazer diferença. O, o, o Cortella tem uma frase interessante que ele fala sobre aquilo que importa. A palavra importa é aquilo que eu trago para dentro. dentro. O que importa nem sempre é o mais, é o mais famoso. Uhum. E nem sempre o que não é famoso não é importante. Não tinha de ser importante. Uhum. Porque, cara, selecionar o que eu ouço é. E outra, é, como é dizia a filosofia, fala o seguinte, né? Que a evolução é o refinamento do gosto. Faz sentido. O sujeito só evolui se ele refinar o gosto se ele vai para ele tá uhum. tudo certo qualquer coisa não, uhum. não como sentido. qualquer coisa é. porque aí você vai começar a relativizar as outras coisas na vida também entendeu Sim. e o relativização até o amor para ser amor precisa de absolutos bicho. Sim. não existe amor desab desabsolutiz... ah, desabsolutizado né? não existe boa, boa mano é. o amor Sim. precisa de regras para ser amor ele precisa de fidelidade ele precisa de ele precisa de alimento a música também cara uhum. Né? Pega aí, eu já vejo crianças, às vezes com 5, 6 anos, cantando dia um Amigo meu, cara, que o filho dele cantava dia van, bicho. Alibi. Pô, mulher, tá esse moleque guardou, não, cara, eu adoro javani, eu ouvo dia inteiro. E não houve outra coisa. Aí você vai crescendo assim, né? Meu filho, cara, com 9 anos, a gente foi assistir o show do Take-Six. Uhum. ele era apaixonado pelo Take-Six. Bicho, era o dia inteiro ouvindo o Take-Six. Um dia que a gente assistiu o show, mano, aquilo saiu. É, é, parecia uma realização de um sonho, né? Porque. Ali é tudo, cara. Harmonia, ritmo, voz, os caras ah, cantam tá. divinamente, todos eles são arranjadores, compositores. Uhum. Então é um negócio interessante. Aqui quando você assiste um show do Tony Horta. você Sim. fala, mano, tem acorde, o que é esse cara ah, faz? Esse é mais um pra lista tá dos harmonizadores. Na, na, na. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, cara. Isso aqui, é. É um... É um dó sustenido menor que ele pôs a sétima, sétima aqui. É. Olha que lindo, cara às vezes ele faz isso aqui, às vezes ele faz isso aqui, acho que é aqui, acho que não é isso mesmo Cara, é uma aula de, de, de bom Sim. gosto, de, de, de... Ah, Cara, então, é, aprender a ouvir, né, cara? Eu acho que assim, também. Mas vamos concordar o seguinte, né, gente? A gente tá num mundo que não tem mais silêncio, né? Eu, por exemplo, falo para caramba, já interrompi vocês 500 vezes. A gente tá num mundo não silencioso. no mundo que não tem silêncio, ninguém vai parar para prestar atenção em nada. O cara é, tá fazendo é trabalho. É um o mundo da atenção curta também. Né? Sim. A gente percebe. É, isso. tudo é rápido. A uhum. tiktokização da vida. Ah. É a dancinha do é. TikTok. Não, e eu acho que eu até falo, a gente falou quando o Fábio Zanon veio aqui. Se não me engano, foi com ele. Você é um monstro. É. Pô. Esse é Zanon, eu, cara, eu não conheço você pessoalmente, mas você é um monstro. É, muito né? gente de... é Que eu percebo que, aliás, a arte, ela vem como, inclusive, mais do que nunca, eu acho, para a geração atual, é legal que a gente estimule o... a criança ou o adolescente a ter Sim. alguma vivência com a arte. Porque vai vir aquilo que você falou também, assim, acho que não é uma coisa de 10 minutos, sei lá, você falar alguma coisa aqui, Você precisa de uma imersão para. Um instantâneo, né? Não. Não, não nada, nada é muito instantâneo. É. Se o cara tiver talento, talvez seja um pouco mais rápido, mas também não vai ser essa rapidez ah. toda se o cara não se dedicar a entender o que ele está fazendo. E, Mesmo o cara que não sabe nada de teoria. Ele começa a entender sonoramente, se não, ver, ah, essa nota, essa nota não estava naquele acorde, agora tá nesse. Porque é tempo é tempo. E, é, e a grande graça dessas músicas que são um pouco mais profundas, como um filme e tal, é que Sim. você pode ouvir várias vezes, assistir o filme várias Sim. vezes, e falar, pô, não tinha percebido que na cena tal ele segurou a caneca assim, antes de falar tal coisa. Sabe? Isso você só percebe depois de um certo aprofundamento. E isso é, é um exercício intelectual magnífico, assim, na arte também, você saber que você vai ter... Porque daí você vai res, aprendendo, o jovem vai aprendendo a respeitar de que você Sim. precisa desse tempo né, para conquistar coisas. E ele vai, pra... ele vai entendendo o tamanho, ele vai entendendo o tamanho da dedicação daquele artista para chegar naquela excelência. Exato quando você ouve Jobim, quando você ouve uh, Marco Pereira, quando você ouve o próprio Rabelo, né? que o Rabelo, além do sério, o Rabelo era um cara que ele, ele pesquisava, in, ele pesquisava profundamente determinada música até ele ter certeza de que o que ele estava tocando era, era exato, era aquilo ali. Ele, eu lembro que ele me contaram que ele ia lá no Jobim tocar as músicas para ver se, se era ah. aquilo, estava faltando alguma coisa, né? Tanto que o violão dele primeiro foi o Jobim que deu, né? Aquele primeiro ah, violão que foi, sabia. é, ele foi enterrado com esse violão, inclusive em cima da, do caixão acho que foi o violão que o Jobim deu de presente para ele. É, é, assim essa dedicação aí é interessante Cassandra, porque quando você não se aprofunda em determinado assunto você não tem noção do tamanho que é aquilo que você está como diz alguém para quem não sabe para quem não sabe qual o caminho toda a estrada está certa né, uhum. bicho? quando você sabe o, o esforço eu vejo pelo pô eu tô com 58 anos às vezes eu vou tocar vem um, um cara para mim um menino uns 12, 13 anos Puxa vida, o senhor toca muito bem, meu Deus. Mas como é esse padrão? Eu estou estudando. Você vê que o cara tá procurando uhum. para poder entender o seu esforço, o quanto você Sim. pelejou para chegar lá. Que aí pra... é o reconhecimento <laughs> da virtude. Eu acho é. que é isso. É quando você vê lá uma capela sistina, você sabe que o cara não fez aquilo no final de semana. Misericórdia. Quanto de estudo não teve da escolha dos materiais, do estudo de anatomia, da concepção, do que, que ia ter equilíbrio ou não ali. O Michelangelo é. foi o cara que bateu na estátua, foi. Parla, ah, foi. Ele fez uma estátua ah. no final ele olhou, e falou, Parla, tipo fala, né? Como tão perfeito. <laughs> tão perfeito que, pô, que era. Davi, é Davi, não sei. Davi, né? cara, então são gênios, né, mano? São gênios. Eu acho que o Brasil tem muito desses gênios. A gente tem uma coisa na música brasileira que você não vê nos outros países. A gente consegue juntar poesia e música, cara. nos Estados Unidos, letra letra música é música, né? É, por exemplo, letra cai bem em espanhol, por exemplo, na né? ah. Espanhol sempre é bonito ouvir uma letra em espanhol. Música, a gente sempre americana, música americana já é um pouco mais leve, mas as letras são sempre muito é, pueris Exatamente, você já eu já percebi não isso. Não é né? gozado, e os caras vão fazer ainda. Os caras ainda fazem umas, umas, umas versões brasileiras que acabam mais com a música ainda, mano. Você viu os caras pegando sertanejo pegando é, uma eles música. desenvolveram do... muito isso, né? Não, não sei tem. se é a língua que não. Mas o Brasil tem. O Brasil tem Sim. essa ponte de fazer poesia colocada em música. A gente consegue. Oh. É. Poesia cantada. É. Eu, eu falei, eu fiz um... Eu tava ouvindo esses dias aí, o, aliás, de novo, o Rafael Rabelo com o Neymato Grosso é, lá. Cantando, não, não pode mais, meu é. coração. Aquele arranjo, cara, é. aquilo é um absurdo. Já ele. conheço os passos dessa Nossa, oh, essa pra mim... Um... Pega essa letra. Meu Deus do céu, é uma... Não, e a melodia, que é, é toda em, em, é. em cromático, é. você fala... Parece, um, parece uma trilha sonora. É. Ele era vidrado. Você vê que o Jobim era tão fã do Vila lobos que usava chapéu e charuto, né? Ele copiou. Por influência muito mesmo? Muito, muito. E o Vila-Lobos fez as baquianinhas por influência do bar. Isso que é uma baquianinha. Sim, sim. Então, cara, ninguém, todo mundo imitou todo mundo, todo mundo sim. é discípulo de alguém. Tem a referência né? e vai sim, fazendo. Sim, a pega, pega do próprio Paulinho Nogueira, né, mano? É a Baquianinha, a baquianinha né? Baquianinha, que é o isso aqui, era. né? Essa você então, sabe, pega vamos sim. tocar aqui. Sim. Você sabe essa aí? Sim, sim. Mas, é... O nosso mestre, né? É, ah, sim. lá. Vamos ver se vai. sai aqui junto. Vai lá, vai lá. Junto? Vamos tentar, né? Não é. sei tudo. Vai, vai. Nogueira, cara, Eu gozava que eu descobri o seguinte, que ele, eu moro em Paulinha. Eu fui tocar numa igreja uma vez e os caras estavam fazendo uma noite do hambúrguer, sabe? Uhum. tinha um velhinho picando uhum. cebola, nos 85 anos, o velhinho falou assim, o senhor é de Paulinha? Pô, tinha um amigão lá em Paulínia, viu? Eu vivia na chácara dele lá. O senhor falar do Paulinho Nogueira? E branco assim, peraí, eu era amigo do deixa eu encostar a mão. Ele tinha uma chácara lá e eu ia lá pra casa dele e eu não levava nem roupa. que ele me prestava lá as roupas que ele tinha pra usar. A gente era muito esposa dele, muito amiga da minha esposa. Pô, fui confirmar com o dentista lá que era sobrinho, cara, realmente ele tinha uma chácara em Paulínia, perto de onde eu moro ali. Às vezes eu, eu fico andando ali que nem a, que a Diana Craw quando foi no Jardim Botânico, que é que ela veio no Brasil, a cantora de jazz, é. ela foi no Jardim Botânico para saber o que que o Jobim sentia ah. tanto pelo Jardim Botânico. Hum. Em Paulínia, às vezes eu tô andando com o carro e falo, cara, como é que o Paulinho Nogueira vivia nessa região e eu, né? Mas, cara, era uma era nossa, nossa escola, né, mano? Era, e é um daqueles violonistas brasileiros que hoje você fala, tem muita gente que nem sabe nem quem é. Você fala Eu adoro, como, é ele, como pra... assim, bicho? ele é o meu. Ele e o Baden. Demais. Né? O os Baden meus... era aquela pata, né? Era são uma... os meus minhas referências. O filho dele já veio aqui. O filho do Baden. O Marcel, o Marcel veio aqui, a gente. gente um boa, eu sou gente amigo boa. da família do Paulinho também. Já toquei com o violão dele, que tem um The 1930 e pouco lá. Olha, mano. Eu já fiz uns dois vídeos com o violão Nossa. dele. Nossa. Eu não puxei assim. Você tá ligado a, que o a segunda Parece parte que aqui... O Sugiyama... Ah, é. você não podia puxar a segunda é, parte. É, não, porque eu tenho um arranjo diferente. Eu falei, aí, vamos não, terminar. Podia fazer, eu ia é. atrás. Aí, eu... Mas assim, cara, é, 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 o Baden, cara, foi uma escola, né? São os caras que foram escola, né? A própria Rosinha de Valença, que era poucas coisas mais simples, mas muito bem tocadas, muito bem. Né, bicho? As coisas do Toquinho... Em uma época, teve uma época como solista que era um absurdo. Malinho né? de cantar, tocava ah, muito sim. bem. Não, eu gosto muito do Paulinho porque... É engraçado, cada um desses caras aí, de Lermando, etc. Nossa, cada puta. um tem o seu a sua virtude de um jeito muito específico. É. Isso que é animal do violão popular. Exatamente. Especificamente no Brasil, eu vejo. Porque o violão clássico é meio... A, a, o limiar de diferença entre os artistas é muito menor, talvez porque a estética exija uma, uma, um grau de talvez fidelidade. seja a mesma Não, fonte, né, talvez a mesma, a mesma fonte de... é um grau de fidelidade à obra é, é mais necessário é. para eles. Já no violão popular brasileiro, mesmo os solistas é meio que cada um descobre uma coisa específica e tem muito menos medo de e, ousar. E vai, e vai abrasileirando. Vai, né? isso tem uma... O Paulinho fez, o Baden fez isso de uma maneira impressionante, né? De brasileirar O Tardelli, né? É um absurdo, né? O Marcos Tardelli. Ah, esse tocando. é outro também esse que é um dá monstro, na, na é um harmonia. monstro, né? é um monstro assim, ele é um monstro. E tocando também, né? A, a precisão. a... É um negócio louco. Mas, assim, é, são as nossas escolas, né? São os nossos é, horizontes utópicos. Assim. Você fala, bicho, é esse cara é, o, é um cara que toca de um jeito que eu gostaria de tocar. né? Mas é o que você fala, você fala para os seus alunos, né? Não precisa tocar igual o cara. Tenha ele como referência aí, estude para isso. Esse, e vai, e vai. É, ver qual posição do campo você pode contribuir melhor para esse espetáculo aí que é a música. Pegando esse gancho de escola que você falou, alunos e tal. O, o 40 anos de trajetória de carreira o pessoal sempre tem essa dúvida, eu também tenho eu queria perguntar para você, João assim a pessoa chega e fala assim, não, o cara já atingiu o ápice, é, já é completo ele já é, né, assim é eu não sei nem se ele estuda uh, ou se ele pratica, tal você ainda estuda? Se sim, acredito que ah. sim. Você tem algum método? Você tem alguma rotina? Que acho que o pessoal que acompanha o canal vai, vai gostar de ouvir isso aí. Deixa eu é. anotar o então, um segredo. Como não. é eu que vou, é isso vou, daí? Depois vou... de, ainda mais depois de 40 anos de, de trajetória, que a pessoa fala, eu pô, cara. Vou já... decepcionar. Vou decepcionar todo mundo aqui, cara. Todo mundo, bicho. Olha, oh, deu. Então é. só foi da boca pra fora essas dicas que ele não. deu. <laughs> <foi> tão... <laughs> oh, não, <laughs> Justamente, é. Eu acho que você falou certo. As dicas que eu dei aqui foram pra. Durante os 40 anos você foi. Mas eu não tenho uma rotina de estudos, cara. Eu lembro. Eu, lembro eu, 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 eu toco violão quando eu tenho vontade ou quando eu preciso fazer um trabalho. Por exemplo, eu tenho que gravar. Tem um, tem um home studio. Esse home studio, eu, às vezes, eu preciso fazer um arranjo. Tá? Aí eu vou estudar, eu vou. Uh, vou pegar, pegar o estilo que está sendo tocado vou ouvir algumas coisas vou tentar correr atrás tem coisa que eu toco que é ridículo Você fala assim, bicho, isso aqui tem que ser um dedilhado mesmo violão de aço não dá para inventar nada então é isso aí uhum. mas é muito pesquisa É muito pesquisa agora eu não tenho uma rotina de estudo eu não sou eu, sou, eu não sou exemplo para ninguém em termos de estudo cara diariamente assim eu não tenho ah, vou pegar não eu toco violão quando eu tenho vontade e isso me ajuda muito eu acho que isso é porque por exemplo como eu tenho sempre o mesmo repertório eu posso até inovar em cima daquele tá. repertório, mas eu não fico. Eu, eu, eu vou muito em cima da minha necessidade. Né? Eu, se, eu, se eu precisar tocar um negócio mais rebuscado, obviamente eu vou ter que pegar o violão. É você, de certa forma, já. É, ficou natural. Ficou, Algumas coisas. Ficou orgânico é. aquilo que você precisa. Uma aí. vez eu fiz um arranjo com a música que era um negócio meio erudito, assim. né uhum. é que é?

o um caminho perfeitamente, Senhor, buscarei. Só que eu tive que estudar muito para sair limpo, porque é um negócio erudito, entendeu? era um quarteto de cordas e violão, eu escrevi na época. Então, quando eu preciso um negócio mais rebuscado, até o instrumento muda, porque, por exemplo, isso aqui é para fazer erudito o o braço é mais largo, uhum. eu já pena um pouquinho. O outro violão já é mais, o braço mais uhum, estreito. Tá. Pega um JB já é diferente, você pega. Cara, eu, eu, eu quero agradecer aqui um queridaço, Nequinha Luthier da Bahia. Ele é lá da cidade de Guanambi. Em 2019, o filho dele falou: João, meu pai faz violão. Você aceitaria um violão de presente? Eu falei, mano, eu aceito até injeção no olho de presente. Caí passados todos esses quatro anos, ele mandou violão pra mim agora, coisa de um mês e pouco, Nequinha. Você vai assistir esse podcast, eu vou indicar pra você. Eu tô falando dele aqui. Cara, chegou o violão do cara. Eu, eu fiquei impressionado. Fundo e lateral de jacarandá da Bahia, tampo de abeto alemão, uhum. escala de ébano, o braço de mogno, palhetas, as, as tarraxas tailandesas, 15% de níquel nos traste. Cara, um instrumento, cara, é, verniz encerado. Então é outro instrumento. Para você tocar, o violão faz toda a diferença numa hora dessa. Hum. Então não dá. Agora, eu vou estudar aquilo que eu vou fazer. Quer dizer, minha rotina de estudo está muito em cima do que eu toco normalmente, regularmente. E tá. eu não invento, eu re, me reinvento. Quer dizer, é legal, eu vou tocar a música, às vezes eu quero que sou de um jeito e toque de um jeito. Eu quero que soa... Se eu vou cantar um hino, sei lá, que é o pessoal que é mais tocado, sei lá. Tu és fiel, Senhor, meu Pai Celeste, pleno poder aos teus filhos, darás nunca mudar. E se eu quiser fazer diferente? Tu és fiel, Senhor, meu Pai Celeste. Pleno poder. Cara, cara, o sentimento de cada estrofe eu toco de um jeito diferente. Ah. Mas tem uma carta na manga, com aquela harmonização já meio pronta também. Não é sempre a mesma coisa. E porque você está mantendo o mesmo repertório para os seus trabalhos. É, teve gente que já reclamou. Cada vez você toca do jeito, eu nunca consigo aprender. Não, cara, porque vai muito do que eu tô sentindo no dia, entendeu? Mas assim como é que eu tô. Agora. Uh, é claro, né? Isso não é. Eu acho que você tem que estudar diariamente. Eu acho que assim, não é uma coisa, não precisa virar uma obrigação. Acho que o Marcos até falasse para os alunos dele: você tem que estudar, nem que seja 10 minutos por dia, alguma coisa. Não precisa tocar tudo. Pega uma coisa, vai estudar a escala. Então fica estudando. Dez minutos de escala, cara, é estudo pra caramba. Parece que não, vai estudar Sim. pra você ver. É tempo pra caramba. Hum. Então, vale a pena para você desenvolver a mão direita, a mão esquerda. Como eu já tenho uma certa maneira de tocar sempre as mesmas coisas, eu não fico estudando todo dia. Mas, por exemplo, essa semana eu gravei um violão, dois violões pra um cara. Pô, aí eu vou escutar música, eu vou pensar, às vezes eu mudo a afinação, boto em ré, às vezes eu mudo a afinação, é... às vezes eu uso violão de aço com afinação alterada. Uh, e a minha rotina muito, eu, eu gosto de cantar e eu penso muito no que eu vou tocar ao vivo, como é que eu vou cantar aquilo, como é que eu vou me apresentar. Então, tem coisa que eu estudo, obviamente, tem coisa que eu já, uh, ah. eu tenho que estudar, não tem como uhum. você, né? Agora, uh, o e meu... Você, não tem você nunca faz exercício Não eu eu sou nesse ponto, eu já falei, você eu não tem... sou cantor, eu sou um cantador. Ah, não, não mas... mas... A minha voz, ela canta eu, o baile. Ah, tá. Amigo meu, Marcílio Menezes, um beijão pra você, Marcílio. Ah, só agradecendo de novo, Nequinha. Eu vou fazer aquele vídeo do violão ainda, o histórico do violão todo, para as pessoas conhecerem Ah, vai ser bairro. legal isso. eu fazer esse histórico aí do que é o violão. Ele tem várias opções. E o cara é pintor de carro, mano. Ele faz violão com segunda. Impressionante isso. a qualidade do instrumento. Impressionante. Lá do interior Porque da Bahia. Eu tenho uma frustração. <laughs> eu já não alcanço. Chega no. No dó aqui já começa a ficar. O ré já. Mas você tá falando eu... lá em cima, Não, Nossa, não! aí não, pra baixo. Não, não. Aí embaixo mesmo. Eu tenho uma música aqui, ó. Nem apresentei, é. né? É. Qua... Quase. Você vê ah, que... é. Se eu não. Preparo. Quase esqueci. Este chorinho que eu. Então, mas só pra. Esse... Ah, eu dou aqui, a... então... Mas assim, o que eu quero falar? Que. Como é que eu faria se eu quisesse tentar chegar melhor numa zona de conforto. Ah, não, no... mas aí é aquecimento vocal. Aí eu te aconselho você fazer exercício é, Você tem uma você tem uma fonoaudiólogo, cara. Eu não, eu acho que eu tô na mesma rua que aqui do lado, seu, se aqui duas casas para cá, se eu não me engano. Se ainda tiver, não tenho certeza se ainda tinha, tinha um lugar aqui que era só sobre isso, só aula de canto com uhum. pessoas maravilhosas, cara. Uhum. É bom você ter um fonoaudiólogo porque, cara, não é só questão de cantar bem, é a saúde da voz. Uhum. Ah, se o cara, cara é professor, se o cara fala muito o dia inteiro, se o cara, como eu, que fala tagarela tá pra caramba, tem que ter um cara que. Eu não tenho, eu devia ter. Mas, como, cara, uma vez eu fiz uma aula, uma aula com um cara, porque eu falei, cara, eu não tô alcançando uns agudos que eu vou alcançar. É. Minha região média mudou muito, né? Agora eu sou avô, né, mano? Quatro netos, A voz de velho, né? Mas assim, cara, eu fiz uma aula com esse cara, uma aula. Cara, no final da aula eu tava pegando nota que eu falei, ah, cara. Ah, então como eu é tenho que fazer pô? isso então, aí porque. cara. Exercício, eu vou te exercício. falar, eu tenho um repertório que eu quero manter, mas eu já sou... Então. Já, já não, eu é. sinto que não tá afinado Quer dizer, se eu me aqueço não, não, mas você tem. foi bem aí, imagina lá, né? lá, Você gosta tá, disso né? Mas assim, é... Claro, se eu me aqueço, óbvio que vai ficar um pouco melhor Mas eu, eu sinto que eu tô sempre sofrendo Começou a passar do dó, né? Tem uma frase que eu gosto dessa música Tem sempre o dia em que a casa cai né? Mas vai viver o seu deserto, é isso aí Que a casa recognizes. cai Mas vai viver seu deserto foi Eu cresci ouvindo isso, bicho. Isso Não, era, eu adoro. A gente Benício... tocava em rádio. tocava em rádio, cara. Quer dizer, olha como a coisa chegou num ponto. A música ela deixou de ser arte para virar só entretenimento eu acho que a música é arte e entretenimento. Só claro. que hoje em dia nunca foi tanto entretenimento e menos arte. Então do tem que uma dica aí que eu aprendi <laughs> é, e essa dica eu vou procurar isso aí que você falou depois. É. Mas se, eu não procuro um se foto eu conseguir de ouro, melhorar. Olha para mim, eu vejo para mim, não sei se tem outras pessoas aí. Não, desculpa, sim, sim. E para um, um assunto pessoal aqui. É. Mas assim, eu gostaria de cantar um pouco melhor. E se eu conseguir subir, tipo, eu também gostaria de chegar. <laughs> <laughs> eu também gostaria de cantar um pouco melhor. Mas se eu conseguir subir é. um tom ali. Que, que cê, Isso, que um azonde... tom pra você vai ser mole. Porque um preparador vocal é. ele, consegue, ele consegue tirar a voz da sua garganta. mano. É ridículo é. depois dos exercícios. Como você canta assim, como é. você fala. Como assim? Eu tô cantando, velho. Que ah. jeito. Os caras conseguem. Assim como um professor ensina. Eu falo, é né, que nem o Jobim falava. Né, o negócio de estudar. Ah. Você pode ser forte, mano. Mas você vai numa academia o cara vai falar ó para você fazer o bíceps é esse exercício Sim, tem a técnica. você direciona e assim e eu a mesma coisa cara a mesma ah. coisa agora tem alguns cuidados que eu tomo com a voz ah. gelado hum. eu evito porque é um músculo né mano se você tá Quente e joga água gelada, por exemplo, você pode estar dando. Eu conheço gente que toma gelo antes de cantar, nunca vi isso na ah, minha é. vida. Não, eu acho absurdo. Mas o cara canta, e canta e arrebenta. Uhum. Agora, no meu, meu, meu caso, eu tomo cuidado com isso. Eu vou, eu vou, eu vou pegar uma viagem agora, vou viajar quinta-feira e volto só na segunda. Eu vou tocar quinta, sexta, sábado e domingo. São quatro dias. Então, alguns cuidados são básicos. Os primeiros dias eu sempre baixo os tons. Uhum. Eu não canto nos tons mais que eu posso cantar ah. para poder preservar a voz. Eu preciso estar com a ah, voz boa tá. no, último dia. Chegar, então, no último dia. Mesmo. E também tem essa coisa de, de desaquecer a voz. Silêncio para mim é um problema, você já reparou, né? Ah. Então, não falar também é tão importante quanto falar. Por exemplo, acabou de cantar, bicho, vai, toma uma água normal. É, evita evita coisas que causem refluxo por exemplo café tem cara que só, fala que isso aqui é um assassinato, eu adoro café mas evita leite café eu adoro café com leite não sei que um não são criminosos então de qualquer maneira certas coisas tem que evitar para não dar aquela aquela é, que dá que volta assim Sim. então tem coisa que é bom A água é muito bom A água é sempre um grande tá sempre aliado então quando eu estou viajando eu sempre tomo muita água Cantando, uma garrafinha d'água gelada, que nem vocês puseram aqui, tomam água, isso ajuda muito. Agora, tem coisa que é inevitável: gripe, você pega uma corrente de ah, ar, não, você é... tá. Ah, ah não, bicho. Não, não, eu gravei uma participação num DVD de um músico cristão, Eli Soares, uma música. Cara, eu tava tão gripado, mas tão gripado. E eu não sei que milagre os caras fizeram naquilo que ficou que tão ficou. legal, a mixagem. Eu falei, cara, eu tava. Se eu ouvi, eu me ouço, eu sei que eu tô fanhoso, bem fanhoso. Mas é que você conhece a sua avó, É, porque a tá lá. Mas assim, cara. É saber os limites, né? Por exemplo, eu sofro muitas vezes com violão, com essa coisa de abertura muito complicada, uhum. isso também força muito uhum. aqui. Você começa a doer a mão. Ah, é, mas porque você, às vezes pode ser que você. Se você tiver uma rotina um pouco. Sim, né? eu não toco direto. É. tem então, mais uma coisa, às vezes, às vezes eu quero abusar ao vivo e eu não esquentei, não é. fiz aquecimento com o dedo. Também dói. Isso. Então, pô, tem todo esse preparo, cara. E aí começa a doer até a ponta do dedo. Porque tanto você tocar, aquilo vai pegando, né? Sim, vai pegando uma entendi. hora. Agora, desaquecer, saber A hora de, né? Hum. Então, é, é bom quando você tem um outro músico com você porque você pode economizar abertura. Você pode fazer umas outras ah, coisas. Ah, você se poupa um pouco. Sim. Vamos pra última pergunta, então. Pô, caras, não sei se eu respondi tudo que Respondeu. tava aí, mas, bicho... Sobre composição, você tem algum método aí? Algum Cara, eu. eu letra na primeiro, realidade, eu. Tô... Primeiro, ah, está falando em termos de composição? Eu acho é. que não tem regra. Não sei, como Cada eu uma do... de um jeito então. Eu acho que o argumento é mais importante do que qualquer outra coisa. Tá. O que eu quero dizer com a música? Isso é o mais importante. Porque a partir disso eu sei como é que eu vou direcionar a letra, como é que eu vou direcionar a melodia, como é que eu vou direcionar a harmonia, como é que eu vou. Que estilo eu vou fazer, como é que eu vou tocar. Eu acho que o argumento é muito importante. Então você pode ver que os grandes compositores, eles têm, você pega o Vila-Lobos, Trinzinho Caipira, uhum. você vai entender o que eu tô falando. Aqueles passarinhos no meio da sinfonia, uhum. você fala, nada a ver com nota nenhuma, né? Você fala, é. cara. É, o cara pensou na música como um todo né e você fica revisitando a obra para ela ir melhorando assim depois assim. sempre é. sempre algumas é. coisas eu, algumas coisas eu, eu algumas coisas eu acho que eu quero fazer tem coisas que eu penso mais no violão eu quero que essa música seja mais um violão como coadjuvante como, como, como principal do que a voz é porque por exemplo eu tenho pelo menos para mim assim eu tenho agora eu estou numa fase que eu estou preferindo ter muito mais paciência sim e demorar mais tempo não é? que eu, eu achei que tinha terminado uma música e resolvi fazer uma segunda parte. Aí eu falei: não, quer saber? Vou botar a letra. Quer dizer, então eu tô querendo demorar mais para ver se eu faço algo. Mais profundo ainda. Mais bem trabalhado, é, talvez. Eu estou querendo ter essa é. paciência. Na também. realidade, é. é o seguinte: eu, eu, eu parei de compor já faz algumas uhum. décadas, um, uma década e meia. O que eu, eu, eu toco hoje, as coisas que eu uhum. canto hoje, são coisas que eu compus há Acontece 20 Acontece com você muito, também. Muito, minha uhum. fase cinza está durando uhum. muito. Uh, eu tenho me recomposto, né, mano? Porque, uhum. assim, as coisas que eu faço, eu tenho feito de outro jeito, vou uhum. de outro jeito tal, tá, revisitado. Mas uh, Deus me deu a graça de, de muita gente gostar dessas músicas. Aquela, como naquela época, pô, 20, 30 anos atrás, não tinha internet. A preocupação não era quantos views a música ia Sim. ter, a preocupação era se a música ia durar para sempre. Então, os caras que me ensinaram a compor, me ensinaram, foi cara, faça a música como daqui a 20 anos você vai ouvir, você fala, pô, essa música é legal. Então, assim, se preocupe em fazer bem construído, porque eu acho que é uma coisa que hoje não existe, eu acho que a preocupação hoje é quantos views eu vou ter na internet. Uhum. É, quantas pessoas vão ver essa melodia ridícula que eu compus aqui, que infelizmente é isso mesmo, tem gente que. né? Tem música que é feita só para tirar o pé do chão mesmo. Eu falo que as minhas é pra pôr no pé no chão de volta, né, mano? Não vou... assim, não tem ou, ou a pessoa aprende a ouvir, ou ela nunca vai saber ouvir. Essa é a minha opinião uhum. sobre qualquer coisa em termos de música. Às vezes eu vou falar em igreja, eu costumo falar o seguinte: existe música, inclusive, que foi feita para ouvir. Que ninguém mais ouve. Uhum. As pessoas estão atentas a outra coisa, elas estão, estão armadas, elas não têm um ouvido mais, aquele ouvido sentado no pé da avó, manja que se você ouvir a história da avó pegando a, a, a plantação de milho. Uhum. Então, essas coisas que você pega a música, sei lá, do Toninho Horta, que foi feita por um cachorro né, bicho? Uhum. Velho amigo, eu volto à nossa casa. Já não te encontro alegre, quase humana. Corpo pintado de branco e marrom e uma tristeza no olhar, como se conhecesse do Milenar. A Diana era uma cachorra que era do, do, da família do Fernando Brant. E ela toda, corpo pintado de branco e marrom e tal, que ela, depois ela morre, né, as crianças voltaram a brincar tal, como se ainda sentissem. Ele tá falando de um cachorro, mano. o Manuel Haddad era um jipe que ele tinha, Chama uhum. Manuel. Ele subia, já nem sei quantas viagens eu fiz. Tal. Uhum. O Manuel Daz. Tal. Então, tá falando de coisas cotidianas, cara. E você, você ouve a música, tem ninguém que não sabe nem o que é isso, uhum. né? Quer dizer, bicho, eu vi o Djavan uhum. explicando o... o, o... <laughs> Explicando a açaí, né? A letra açaí. O ah, é. pessoal criticou essa música. Tá, bicho, tem todo sentido. Quem Cri. mora no Nordeste sabe o que, que é o um é. açaí. Mas, e... cara, as pessoas querem ouvir coisas digeríveis, muito não, fácil, Se não né? for é, ao pé da é. letra. A pessoa... É difícil, mano. É difícil. E mesmo as coisas mais profundas, elas têm um porquê, elas têm um... Mas aí vai daquela história que a gente tá falando, cada um ouve a música que merece. Ou você refina os seus ouvidos, é, ou você peço... vai ficar ali na superfície. É, e a pessoa tá uma fo... perdendo a oportunidade de uma fonte. De, de, de deslumbramento sei lá que, que de a arte... aprendizado de não aprendizado. e que a arte causa sabe esse momento de tão nome isso aquele momento que você alumbramento de que... oh, não, sei. não sei aquele momento que você ter que a arte promove um negócio que você fica hipnotizado e emocionado E tal você não vai ter isso em outro lugar, Eu não me lembro. Alguns sentimentos só vêm com a arte, especificamente. Aí não precisa ser é música só brasileira, você tem tanta música bonita. Ah, When I fall in love, it will be forever or I never fall in love. Do -ri -do -do -ri -do. In the restless world like this is, love is ended before it began. And the don't like kisses. Seem to go Through the warmth of the sun É lindo isso aqui, né? When I give my heart A letra é linda também aí, bicho. It will be completely For I never Give my heart And the moment I can feel that You will feel that with you It's when I fall in love isso é uma hora prima. Sim, sim. Você ouve hoje, os caras, os caras às vezes fazem releitura de música e fica lindo, mas tem outras, tem outras que o cara detona, né, mano? Uhum. Então, essa letra, por exemplo, que é profundíssima, essa letra uhum. dessa música, é uma daquelas americanas que você fala, mano, o cara é essa, essa. essa Nessa letra os caras conseguiram. Ah, não, nessa conseguiram, não é? é, é não, não é? é? Não é? Então. Mas sim. assim, é, é, é isso aí, cara. Eu não faço muito tá, treinamento vocal e tal. Eu, eu só deveria fazer. Tem umas coisas, uns exercíciozinhos básicos de você fazer. Sim, sim, pra tem tirar. A ó, pra soltar. Ó, brrrr, ó. Pra, essa, essa coisa uhum. de tirar a coisa da garganta quando você tá com tosse. Pigarrear é terrível. Tosse é terrível. Tosse é terrível, cara. Acaba com a garganta. E tem mais alguma coisa que você gostaria de dizer que não foi perguntado? Fazer aquele abujanra. fazer aquele... sim, sim. Olhe sim. pra aquela câmera e Eu só tenho uma coisa para dizer que eles não é, uma, é uma hemorragia de satisfação inoxidável, <laughs> perpendicular estar aqui, ao lado dessas feras aqui, e poder trocar a figurinha. E a gente. Só a única coisa que eu quero para dizer, eu já disse uma vez, acho que no programa do Nelson eu falei, que eu falei, não um café lá em casa. Eu falei, a música não. A arte, assim como o conhecimento, ela não foi feita para humilhar, ela foi feita para encantar. Enquanto a gente não entender isso, a vida vai ser muito terrível. Né? Eu começo aqui, eu me comparar com os outros. E a comparação é terrível. Mas o problema da ironia da vida é que só quando você fica velho é que você vê como era bobagem ter se comparado com alguém. Nunca ninguém vai ser igual a ninguém, cara. Uhum. O ré menor que eu faço é diferente do seu, que é diferente do seu aluno, que é diferente do Ed Mota que é diferente do... Entendeu? Uhum. Então cada um tem um jeito de enxergar a música, a vida, os valores, né? E como você falou, eu também estou exercitando paciência, né, cara? Quatro netos agora, você tem que ter uma paciência, né, uma paciência grande, cara. Mas é uma maravilha, né? E eu queria dizer o seguinte, que a vida não é só a música. Uhum. Né? A música também não é a sua vida, tem música que traz morte também. quanto a vida não é a sua música, a música também não é a sua vida. Então cuide dos seus ouvidos como você cuida do seu coração, porque isso faz toda a diferença na sua caminhada. Então, aprenda a ouvir de tudo. Vou ser bíblico de novo, desculpa. Examinar tudo e reter aquilo que é bom. Uhum. Isso é um princípio bíblico, bicho e é verdade né a Bíblia pode ser a mãe das virtudes e a mãe das, a mãe das heresias também né mas aqui quando você sabe aplicar de maneira certa o que está escrito lá é o livro dos livros então, examinar tudo e reter o que é bom é o um grande segredo até para música ouve até o que é ruim para não fazer igual entendeu então assim não tenha preconceito esse, talvez o talvez um recado que eu deixe é não tenha preconceito com nenhuma música ah não tem essa aqui é melhor que aquela não ouça de tudo ouve de tudo sertanejo samba rock clássico ouve de tudo porque tudo é uma fonte de aprendizado. Acho que tudo você tem como trazer para o instrumento, para a sua vida, para a sua música, para o seu jeito de viver. Né? Então, é saber separar hoje em dia, é, se posicionar hoje é um risco, né, caso Você fala assim: isso aqui não, esse cara é não sei o quê, não sei. É difícil, mano. Mas estamos aí. Deus tem, Deus tem dado graça e misericórdia e vamos embora, vamos em frente. E vamos em frente. João, e hum. para o pessoal te achar hoje, como é, que, como é que o pessoal te acessa? Como é que está nos caminhos das mídias sociais aí? Eu tenho uma, eu tenho uma página na, no, no, no YouTube, João Alexandre Silveira, está lá. Eu tenho lá várias dicas gratuitas de aula. Né, tá várias, a minha página não é monetizada, propositalmente não. Todas as dicas são gratuitas. Ah. Pode acessar lá, você vai ter ah. várias dicas. Alguns caras pegam e põem na página delas na deles e monetizam. Né? É o Brasil que a gente vive, né? Mano? Como é difícil, cara. Como é legal fazer gentileza com o chapéu dos outros, né? Mas assim, tem essa página no, no YouTube, eu tenho também um canal, João Alexandre, no, no Facebook. Tem uma página e, um, e o meu uhum. particular, as duas coisas no Facebook. E a minha plataforma para vocês acessarem. A gente está aí com dois cursos agora. Estou com um curso que é chamado Acordes em Harmonia, que é esse que eu re-harmonizo em três versões. São canções cristãs, a gente optou por ser uma plataforma uhum. confessional, a gente confessa, uhum. não que a gente é evangélico, mas o nosso amor a Deus e tudo mais. Então são músicas cristãs, músicas minhas, de outros autores cristãos e hinos tradicionais também. E também estamos com um segundo curso agora. Já estou vendendo peixe legal aqui, né? Casa? Vamos colocar os links O segundo é, curso é chama colocar... TTM transformando teoria em música. Como a teoria é um negócio muito chato, uhum. e qualquer forma academicamente de música só pura é muito chato, uhum. a gente achou um jeito de ensinar a teoria de uma maneira muito diferente. Esse transformando teoria em música, eu vou abordando desde escala, formação de acorde, intervalo, uhum. mão esquerda, mão direita, teta de tríade, repertório, tem de tudo lá. E tá muita gente assinando, correndo atrás, porque tá gostando, né? A maneira que, que a gente bom. fez, o material de apoio do meu sócio, quero dar um beijão aqui pro meu sócio, Alexandre Moraes, não é o ministro, é o Alexandre de Moraes, meu sócio, <laughs> chama Luiz Alexandre, Antônio Alexandre, Alexandre Antônio de Moraes, é meu sócio, queridão, que foi quem idealizou toda, sendo assim, é um profissional de marketing, também músico, ele uhum. já deu aula há muitos anos, isso me ajuda muito lá também, porque né, a gente reparte até responder as dúvidas e tá? tal. E é uma plataforma interativa, já, por lá já passaram mais de 4.300 alunos. Pô. A gente está, pô, é, graças a Deus. Na pandemia foi o que me sustentou praticamente, foi essa plataforma. Essa plataforma. Quem quiser acessar, está lá. A gente vai tá abrir em breve o, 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 o Acordo de Zé Não é um curso aberto, mas a gente vai abrir as inscrições em breve. O TTM aberto. Quem quiser assinar, o valor é super barato, vale a pena demais. E você pode estudar na rua, na chuva, na fazenda ou numa casinha de sapê. Ou numa mas, casinha de sapê. Onde você preferir. Muito é isso aí, legal. Pessoal. Muito Bom, legal. Valeu, João. Poxa, eu quero aqui Cara, agradecer. Tenho, imagina, pô. meu amigo, estamos juntos João. e misturados aqui. Que prazerzão, Prazer é meu prazer bate-papo. Quer dizer, pô, fazia tempo, hein, mano? Muito Faz obrigado. mais de um ano que a gente tentou marcar, isso não deu certo. Agora deu certo. Agora é deu que certo. raramente eu tô vindo, eu vinha muito para São Paulo. Eu tinha um programa de entrevista aqui que era mais ou menos isso aqui, ah, é é chamado de podcast, chamava Meia Hora. Eu entrevistava muita gente, era 30 minutos de bate-papo e música. E aí ele parou por causa da pandemia. Quem sabe volte aí, você é meu convidado, já oficial aqui. Opa, outra, já está né? registrado, tá registrado. vez me avisa é. o que você quer tocar. Aí que eu, eu vinha estou... sempre, eu vinha quinzenalmente, ou eu vinha mensalmente, eu não lembro, depois eu comecei a diminuir por causa da, do custo uh -huh. também, né? Eu moro em Pauline, não moro aqui. Uh -huh. Cada uh -huh. vez você vem uma grana que você gasta para ir em São Paulo. Tem, deslocamento. É, no É tudo, tudo. Pô, mas é. muito legal, mas foi bom obrigado, obrigado é João, adorado. Obrigado. 5 e 26. Obrigado, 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 gente. obrigado pessoal da técnica, foi obrigado Vilege. Rama, obrigado, obrigado, obrigado. valeu, obrigado. obrigado Você ficou com a gente até agora. Esse foi o seu Marcos Kaiser Cast. Olha aí, Marcos Cast, Kaiser Cast. É isso aí. É aí. Valeu, é até certo. a próxima.